plus inconformable. Bullesmo, sanakanti, che vuol dire che muore. Est-ce che forse ne era di mio suo prere? È gente che da papia os, rete sociale. Ma che vuoi dire, boss? Oggi Armando Conti, con San Radio Zofim, che con questo programma 2016, non ti ricordi, boss? A 2000, papè si è tenuto compromesso, sa di su si è tenuto compromesso, Floriano, la Brasile si è tenuto compromesso, ok. Vuoi che gente ne guerra contro la sua ferma forza di Maximo Pereira? Es che forma parte dell'USA OS. Che è che fa la per Maximo Pereira? Mi sono per fare attenzione, è gente che ha amato, gli devi sapere, hanno conseguito, e mi vivi, gli devi sapere, ma la gente, ora per fare cosa, pensa futuro, in quanto tempo gente, dimmi, è gente che viene di sapere, è scala guerra per voi, è una guerra per se cabeza, per voi appoggio, che ne fa la vostra, sai, oltre a fare la vostra ottimo, ma a meno che non si fa la vostra, sai, va a sommarsi, Floriano, Floriano, poco, ma a meno che ne fa la gente, fa la come vostra, sai, bene, intanto, che mi si fa la, né gente, partire da luz, non vai nel dibattito, non vai nel dibattito, per gente si vede chi mi stava arrivando, per gente si vede chi stava arrivando, di me si può prendere la lega, e crea un gruppo per guerra contro la sua mafia, vuoi che gente la vai guerra contro lei, che gente la vai guerra, io ho un telefono, perché altra gente la vuoi vendere, io ho un telefono, che la fa la cosa, sai, ma se ho un telefono, che gente con la guerra, che la giudia, a voi sai, então por isso ele usa muito sacrado gente que se a nós não para participa é tudo maneira a ele usa não consegue anterior é muita fala voz é homem orgulhoso que é papel lavrador a lá que ele vira com a lavra lá que ele vira com a lavra é papel lavrador por isso em cada coisa trabalha em caminho de trabalho a mim que gente que come na mesa a mim pega comida assim, não se entende como é na chão. Assim que minha vida é cunça. Por isso, não sei o que é que eu olho. Não sei onde é que não vai. Não sei onde é que não sei pensa o futuro. Porque não te lembra que quem passa é onde. A não ser que a gente que tem com a mamãe na rede social vai se caminho. Não, a mim fala que eu vou bem me discutir sobre quem sabe. Porque nós conseguimos sair de raiz. Não nasce no interior, não vive vida interior. Não cunça vai para praça, não vai viver no junto com gente de praça. Não consegue sair fora mais que eles. Então a gente é que a política nunca, ou por estudar universidade, nunca, o cara não consegue vida, mas que não consegue vida. O cara consegue vida, mas que não consegue vida. Então, pela de dizer a gente um bocadinho, minha irmã, versando sobre esse debate, é que não é passa. Mas me encontrei gente, ainda que não podia, não pedi canal para não vai debate. Eu nunca te pedi, não pedi alguém de lá, boa lado. Da Armando quanti pa morire di dibattito. Insomma che morire di dibattito come fasi che cosa da? Come? Che cosa fare nella rete sociale? O una fase di dibattito e che guanta è pieno. Perché fanno dire che un paio è pebbio, dire che un tinti che ti reclama. Raff. Non fanno raff, dire che un tinti che ti reclama. Uno è pieno nella rete sociale. Non si intende, pure se non c'è un massa. Ma talvez una campagna di cosa pure un cura raff 4 può dire volta massa. Raf por te volta mas para não discutir sobre Guiné-Bissau. Na falava, o de Armando Conti, cusa faz esse programa para apoiar o Maximo Pereira. A Rádio Zofim, em 2016, era alto voz no Teliga. Por mais que cusa discutir com Armando sobre guerra de Zomáfico de Maximo Pereira, a mim, na rede social, não cusa na Rádio Zofim, antes não vai no Facebook. Pra fazer direito do Facebook. Era a rádio jovem que não conhece o programa, mas raro sabe quanto é que Armando Conte. Vou refer tudo o vídeo do Armando Conte em 2016 que não conhece o debate. Mas aquele da rádio, vou, depois, gente conhece que eu faço live, um continuo a falar Armando Conte, domingo que não tinha fim. Domingo que se morreu era, é que não tinha fim. Guerra que na rancha, é que não tinha fim. Enquanto Armando Conte que lá, vou vai refer tudo o vídeo de 2017 e 2018. Vou não vai eleição. Para não parar ainda que lá. Mas, aonde não vai, Armando faz a live ontem tenta entrar. Tem um gás que entra ontem, lá, você na Inglaterra. E fala ele que ele forma gente para vai fazer recensamento. Mas só que ontem, Armando está voltando, nunca consegui explicar lá
che l'au tene barrare, tene barrare, e l'au armando contiene più, per l'amore di un spalle l'au mi spano facilitati. L'au un uomo che te la palavra certo l'au, na fala il semplice, per non vai di batti. L'au che te la palavra certo. Mamma lui dietro la uomo, mamma giù, camera, unico, con Floriano, Antonio Cabral che fa la canna uomo. Gente tu dobbia, voglio uomo telefono, sta bene? L'au che vive in Inghilterra, che entra in programma armato quanto onte, che ben così facile, che ben così di Vaticano, armato cortano, e cortano, e ora che entra, che si come che ti fa spurcare avanti, fa manovra, e ti fa la nau rete che te, e ti fa la manovra di te, perché ora che ho io come ne vinti se fiamo, e ti tiro loco. Quello che mi ha armato quanto fa segna grande, tanto rispetto, ma mi ti fa la armato quanto ne politica, grande che te, perché non discuti sopra un paese. Ndò l'au, l'au che vive in Inghilterra, a può fare la bocca che forma gente. Nel rassensamento, là, le sono che passa. Di 2019, là. A voi, o conversa, io sconversa. Voi fare la vai volontariamente. Muovete più di niente, niente che parla con la terra. E questa è la lista di questa rassensamento. Là, le abbiate con papà. Là, a voi, non si come voi pensate. Agora, rassensamento che la facile, capisce che la manda. E capisce se che la manda. Lao a boca por vai fazer essas vendas para que como conversa tempo passado ele chega que passa para vir tomar uma por pouco vai fazer essas vendas lao acabou só que como se fosse essas vendas aqui lao neto com lao se vou me estipir em debate ne desafio que tudo de que você tudo ne desafio lao ne desafio para ver a o homem que quer barrar que curta papel para o papel para e cata cross fundi. Se vuoi fare un video, vuoi fare un video con papà, carmante, conti, andrei carmante, conti con papà. Non vai a buscare, se capa, non vai a buscare. O non più armare, conti, se vuoi, non con papà. E poi non vuoi partire, non vuoi fare un video. Vuoi vergogna, zove, vuoi tenere vergogna nella cara. Tipo di bravo, che è come vai a fare un video? Tipo di bravo, che è come vai a fare un video? E mi pare messo voi di parte. Un per un. Là, non è di se cosa se vuoi venire live se vuoi venire video pidi di parte per dire se qua papà perché mi cara qua papà ne critica che può fare un uomo che te la parola certo che le ne farò che te la parola certo un papà dos conversa le gente che passa per cui fa l'ora fa sempre senza niente a noi sono consigliere senza niente di e due sono consigliere senza niente lei nel Lussemburgo senza niente consigliere due se mi ne va senza perché le gente che passa volta. Ndo lao na salga lao na disa lao. Armando conte, mwurele dibati, padobaye dibati ki genti kina poya, pesa se, genti kina poya, yini mkizi mwurele. Ngo ya wata si skirvi, principalmente zone de pina na Inglaterra, pesa se solution de povo. Poka vurgonye kapotene. Poka vurgonye kapotene. Nyamos. Nidi se fia vos. Bo medi dibati, mo fika pona pasele rinso sako wa mamal, bo medi ya pasi dibati. Ma vuoi fare un studio a madre con me? Che comanda va bene a fare dibattito con me? Zacca vuoi di scuola a madre con me? Ne di se via vuoi studio? Perché pensa se che soluzione? Pensa che soluzione di Guilherme Sao? Zofa che l'anta, alcun zofa che l'accompagna. A ora che pensa fare come te la programma di terra ranca, vuoi fare mi fare porre mentire che quanto che vi hanno sempre fatto dibattito con me sopra il programma terra ranca di che sai tipo una volta fa la voce pensa se il programma di pensa se è rimato un giorno programma di mondo programma che Milka Cabral labra per Africa se tu rappresenti Africa se che programma Africa nella massa Europa. Ma vedi che comanda fa la voce? Ora noi dobbiamo dipendenza 74. Che nuovi, gente fa le 73. Bene di se fio. Perché non te le liste. Non te le liste per me il presidente di Guilherme Sao Luis Cabral. Non te le liste. Guilherme Sao si d'accordo 73. Debra, buona notte, Anna. Anna Madera, buona notte. Daniel, Franz, se tem o cumprimento financeiro, você tem o cumprimento da conta de outra gente que não conseguiu fazer direito. Ludmila, Soares, você tem o cumprimento. Onzumani, Francisco Sanya,
Marianne, você tem Odete, você tem o cumprimento, Osênio, Carla, Coreia, você tem o cumprimento. Em cada coisa que chama tudo, gente. De tipo, se automa independência, que na papirme? Se nega, não vai nessa história. De tipo, se automa independência, 74 goi aqui na papirme. Como uma só que vai papir, mano. Na Cabo Verde. Vou contar, cala que de tipo, se automa independência. Vou fazer convulsão, se na cor de dependência, 73. A cor de dependência, se na 73, documento elaborado tudo, aí entra na reforma gentes. Para forma gente que não fica para demonstrar estado de Guiné-Bissau, 73, 74. Que forma gente? 74 não tracar 20, quase até não tracar documento que o Guinense Luís Cabral tome poder que ser ministro do Conselho de Ministros de Guiné-Bissau. Bom, bem. A mim, um cartão papel sem que o ministro não vai debater. Dependência de Guiné-Bissau se dá 73, 74 quando dá dependência total que Guiné-Bissau consegue ministrar. Guinness, mesmo consegue trabalhar na Guiné-Bissau, consegue ministro, secretário, diretores, ser guinense. A partir de 74, cá em 73. Tem gente que entra porque vou ver papel, vou buscar história, vou falar com o estilo Marques Arreal, vou buscar história. Manca de viagem que vem na rede social contra vós. Por meio de ministro, ter que não consegue dependência, dia que entra, dia que sai. Até tempo de um homem de avião. Manca de assim quanto é boa zero. Ou ele é só com essa passa. Mas, gente, pensa que era coisa de mim que se mova, que entende, vou até falar para ele bem de ser fio, vou até falar para a mamãe, vai ter na escola. Vou até ter tempo, vai pesquisa. Mas, cá na escola, vou também falar com a mamãe, vou também de ser fio. Então, 73, Guiné-Bissau, se na cor de dependência, 74 também dependendo, com isso aqui de mistura Guiné-Bissau. Se na cor que também depende, é cor de dependência, é diferente que a cor que toma independência. Porque se ele é cor, ele continua a luta. Quem mira que Cabral morre? Quem é que pode controlar? Nesse. Hoje, se ele é cor para dar independência, lá que a guerra mais dura. Antes de trazer independência, é 73. Vou vir dizer aqui, porque a mim me passa a vida militar. Então, fala gente, não entra a vida militar. Não quero recrutar, vai tropa, campanha. Porque duas, três maneiras vou criar a vida militar. Três maneiras. Então, eu vou mais criar um conto a vocês. Primeiro, recrutamento. Não me sai. Vou vai cumprir o direito como cidadão. Primeiro. Segundo, vou vai voluntário. Terceiro, vou vai guerra. Assim como vou vai vida militar. É três maneiras. Se você tem dúvida, vem desafiar. Porque não vai aula política militar nunca por engano. Nem militar que faz polícia, que faz quem tem que cumprir vida militar, não ganha. Nem desafia a voz. O por isso, tudo é universal, Washington, que ela ganha problema. Então, essa é a Constituição de Guiné-Bissau. Ou ele também tem independência de Guiné-Bissau. Não consegue demonstrar que Guiné-Bissau é 74. 74, vou contar 74. 75, 76, 77, 78, 79, 80. 7 anos. Guiné-Bissau estava na top da África, mas alguns países europeus. Não passava Portugal. Há 7 anos. Luís Cabral subiu o programa de Milka Cabral. Vou subir também. Há 7 anos que Luís Cabral subiu o programa de Milka Cabral. Seu irmão que mataram, que o PC matou. Guiné-Bissau estava na top e passa alguns países. E passa Portugal. Para mim, o que é que eu estou falando? Passa Portugal. Mas sim, o primeiro país na África que tem uma montagem de carro. Montagem de Citroën. Um carro da França mais caro, principalmente a mulher que nasceu hoje, Citroën está na top. Montagem de Volvo, carro, um de carro mais caro na Europa, Volvo. Se eu investir, não vai debater, porque não sei o que é que não é papel. Não te leva aqui, montagem de dois carros. Fábrica que ainda contado. 7 anos. Pensa ser de mato, 7 anos só, 7. Desgraça. Não toma, pensa ser. De praça, olha, engana Nino, mata seu companheiro, Nino faz seu golpe, acerca Luís Cabral, a 80, antes de ficar aqui, não me vai para 87. Olha, engana Nino faz seu golpe, entre Luís Cabral. Que gente que engana Nino, é tenha medo do Paulo Correia, de viriato, é gente que vai estudar que forma, acadêmicos.
Perché la gente bisogna montare, forse te che devi forse forse te stivi, devi ora che la papetta c'è forse te e casa di subito. Ma se tu hai forse te, bisogna montare, è gente che calune, Umberto Gomes che muore, e stava già oltre che polizia, bisogna un caso John King che gente turista. E stava venendo, principalmente, ora che John Montero, ministro, cosa là, di missione interna. John Montero, mau, cavalli. A forse te che vai puntava gente come che ti fanno proprio come un profano e che ti vai o buba che militare che ficiare buttato e gente che ficiare che opa alcuni si è schematato ma viriate qua a forse che ti vai o buba e adesso di notte da qua quanto che sta nel video da programma di dosi vrumeglio di doca o di doca con se pro doca gente qua vai doca. Ma se vai a buscare dosi vermelhi di droga, come che intervista gente, che papiado? Pensa se trova tutto questo samara e guarda. Perché se vuoi come ora che gente vai a tribunale, tutto è ficiato. Tutto è ficiato, pensa se tutto programma, tutto dosi di gente, tutto criminalità, pensa se trova male su quindi. Ma non c'è cala. Então, o Yangane Nino è trova che gente ficia. È trova che gente ficia. Boh, ben bene. Che la casa sette o due o gli fa sin in colpi a 86 e fa che casa sette o due perché te gente che accademica su matare tour che gente che deve scuola che pure di misura paese ma io sono estu e matato te alcuni gente che non vogliono ma te altre gente che matare che non mi castano lì che non ha tacciato ma perché non ho così che fare e che come che gente sono che matato che ho che matato accademico su matare tour. Bisogna montare il potere. È scritto che è venuto. E dentro, entri, 80 a 90 anni. Anche non ti 10 anni, cosa compuri a 7 anni, 7 anni che fa scritto cosa compuri, 10 anni che cosa danare tutto. Ma ora che pensi a fare come è il suo di povo osso. Bo Francisco Dante stava là. E se ti vede te osso, bisogna già se, in caso di chi, come ha detto il digno è gente studi e stava là è gente che se ne pensa a os calca il soluzione che pensa che è per il povo guinense di mix su mon prayer è che pure fa se nada che gente pensa presidente è quello che ti dimostra il paese suma gente che ti può dire perché intendi la mia spiega a os gente che ti sucura il paese e diretores e che presidente e che ministro diretor che chefe di ministero diretor che sta contro il ministero ministro che può essere nara che la passa suma incaricato di obra che insegnero suma incaricato di obra che pedreiro ora mi spiego ti spiego a voi molto bene perché non si vede che non si vede che lavoro di amministrazione non si vede che lavoro di costruzione se vuole lavoro è che non ti spiego a voi. Ma voi tinti bene. Ministro serio suma insegnero. Direttore serio suma incaricato che ti controlla tutto dentro l'opera. Non c'è altro funzionario serio suma che pedreiro servente. E se non che il ministero tambe ti andi. Non c'è ora che voi insegnero voi la sagge incaricato di cabeza è la mafia. E ti fa sua armadiglia di ecco così che fa suo controllo aveva da caio buono sarà che tempo. Tu controlla che tiene l'opera. Insegnare da caio la storia o è muore. Suma incaricare ora come si si carpentiero giù e ti fa sua armadiglia a buon caricare da caio l'opera o muore. Non c'è presidente, ministro, che è la che mi si spiega voi? Ministro, a ora che fila che direttore è da caio. O che pure fa sedare, perché è che tiene tutto gente, gente, ma te voglia che voglia. E voi ministro che te voglia niente, ma direttore te cose, tutto lavoratore. Ma cosa pure quattro, per buon tinti che tenta papi. Ma insomma, voca si vede che costa di dritto, voca tenti di niente, voca pure uomini, pure si cava la vostra. Tieni che cava la scuola, prima classe, vai con la sesta classe. Pur solo esplica, tocchi ciora, e cane percebi. Perché che consiglio materia. Mi orca la papi, materia che tenta papi, profondi, un stato di dritto, voca tenti di. Pur si conta sai, un po' di tempo, interpreta vostra parte, il petrello, e cosa sto. Che gente persino va a sommerso, poi può dire un quattro, dentro che cammina papi sopra un stadio di
ma muito difícil para você perceber. Matéria, ele vive para entrar, porque o que consegue para ver a classe, o vai com isso, o que é que depois ele fica mais usado. Ele com essa coisa riba, é que entende, que é com a administração do Estado, vai com isso, porque ele mais usado que trabalha. Só que vai mal, porque tem a culpa. Quem é que não fica com a mal com você? Não tenta forma povo, povo, perceber como constata com isso, porque pensa que assim não há ninguém nada. Alguns dias que ele vive na roupa, o filho de culpa dele. Ela vai crescer a partir de 4 ou 5 anos. Obrigatório. Lê-lhe Luxemburgo. A partir de 4 anos, vou ficar até 5 anos. 4 anos, ela vai preparativo para entrar na primeira classe. Se meu filho que vai à escola, você vai responder. O que é que vai dizer que vai à escola? Você vai responder porque dia que eu faço. Onde é que eu vou morrer na mandar carta? Antes da escola, você vai mandar carta. Menino para a escola. Se eu for à escola, eu vou para a prisão. Eu vou para a prisão. Mas. Que custa tempo da divisão, tempo Luiz Cabral? E tempo. Porque em tudo internato tempo. É que tem zona que tem a escola, mínimo até a quarta classe. Mas eles que tem liceu, mas quarta, século, a que tem século, mas primária tem. Tudo lá de direita na primária, escola, o por tudo banco, carteira está. Mas maldade de peça, de prazo. Maldade de peça de praça, de superar a casa, de tudo mate. Mas, a hora que o meu papel é um curso, de todo como ele defende, não está defendendo ninguém. Não está defendendo ninguém. Para o tempo que o curso de mim que se mora para ele, de defender de mim que se mora para ele, tem que ter unha. A minha que faça nada, a minha que pode falar de mim que furta, a minha que pode falar que furta. Mas, a minha se ocupa, a partir do que trabalha no estado de Guiné-Bissau, pouco que furta. Justiça que pode te cantar, a local para não sei o que furta, um vice-caso para sei o que furta. Porque de mim que trabalha como diretor, é coisa, como diretor de obras públicas. De mim que trabalha como diretor de obras públicas, pouco gente que sabe obras públicas que furta. Então, agora que eu vim, perante esse de mim um bocadinho, bem para a Europa. Você vê que é que manda António Costa com o dinheiro como primeiro-ministro? Olha qual é o presidente da Câmara de Lisboa. Trabalho que faz é lá que o povo tenha confiança, o partido tenha confiança para apoio. Mas não tem agora para diminuir o seu prédio, qual é a história que diz? Qual é a história que diminuiu o seu prédio disso na obra pública? Qual é a obra que faz como um diretor? Antes de vai para o ministro da obra pública, o que é que faz a história? Né? Que o povo tenha confiança em diminuir o seu prédio, o que é que faz? Porque foi diretor da obra pública. E foi o ministro da obra pública. Qualquer história que ele disse. É que vale a missa de parte. Qualquer um que ele defende de mim que sou prédio. Porque você entende. Porque se vê. Você defende. Porque entende. Não vai de debate para não entender de um outro. Não vai. Toca. Na parte de. Zomar. Que gente fala por ter dinheiro. Vai na câmara e fala com o dinheiro. Nhermo. Pô, vai na história. Antes de mim que entra a peça, de mim que entra a peça. Suma de mim que eu vou com o meu, e a hora que eu entra a peça, eu te furto. Então vai a peça. Eu mobilizei a gente para poder ganhar a eleição. Baseiro, já quanto é você que eu olhar? Ele, secretário. Com o congresso que eu faço, e pedi de mim o orçamento. Coisa que gastar, coisa que até você que apresenta nele. Só um toque. Confiança que a gente tem de mim. São um toque que dá a voz, vou perceber. Agora, Brahma Câmara. Ele foi presidente da Câmara, da Guiné-Bissau. Mas quando? Antes de chegar ao presidente da Câmara, Brahma Câmara, o que está fazendo a campanha neste papel? Vou te chegar de agentes. E menino, o que está fazendo a campanha neste? Até gastar esse dinheiro, a hora que ele só passa. Ninho da paga eles. Zomaf. Terebas. Sempre essa que está trabalhando. A década de 90 que eu não sei. Nunca sei se era antes da década de 90. Se você Zomaf tem essa empresa comerciante. Suma para a câmera. Zomaf que está fazendo campanha na Caxéu. Para pensar. A hora que ele só passa. Ninho paga eles. Assim que a gente consegue ser vida. Nunca é difícil para eles. Histórica não consegue agora.
que eu consigo mais como me disse via nunca consigo abrir minha câmera nunca consigo somar nunca consigo filho de eles nunca consigo nem irmão de eles mas minha fala de estar de guia de sal como eu consigo funcionar é a gente segundo consigo botar candy toque bem chica como sábio gente que estava em merca toque bem chica ministro até abrir peres terima mas gente fala o único governo de a governo de mim que se mora para ele que chama tudo partido para trabalhar é cabarrade olha peres em ganhar eleição a 99 2000 e começa a trabalhar e chama tudo partido PC recusa movimento para fazer trabalho que peres lá que você candi primeira vez que você candi nomear ministro do comércio a governo de Combaiada de mim que se bom para era nomear ministro da república a governo de Combaiada como que você vai falar como único de mim que se bom para era que toma toma tudo gente para trabalhar mentira vai buscar história porque vou ouvir carmado com tipo papia vou ouvir que se bem para ir papia a vou buscar história ali armando com tipo papia entra porque busca história vou pegar falar com uma SQS é que de mim que são que toma tudo gente para trabalhar tuomba ya ala wajanga ya le son lake di mingu kunsa ku lake di mingu ser ministro obras publica sera kontem tira man kontem sala bari sa fiam bari sa fiam kuomba ya ala kapoy di mingu ministro obras publica kuomba ya ala kapoy boche kandi ministro de comercio e de kal partido a momento boche kandi e de kal partido a momento gente movimento va fati toba pa pasta ma voi si vede che manda come alle ben batte che è ben trepido di movimento va fatto malandrisa che pesa se pega e che manda altro gente amico dato come alle compagno molto bene come alle passate colpo per vedere che per vedere pesa se non c'è che problema con sa da quando fosse odia se risulta capa non so male cagna dietro a noi si sa parte risulta non so male cagna dietro non so male parlare che mi sta mangia non vai per le son odia fa se le son Zumane, capale date, come alla gaia le so. Don Francisco Benante, compagniero del PSS. Perché malam va a casare, va a combattere la seconda volta. Voglio combattere la gaia le so. Seconda volta, dietro il PSS, voglio il risultato, la mia assicurazione. Se malam va a casare, di pure guerra, ministro, ascolta, perché ti ascolta, ti assicurazione. Ascolta che dietro che ti andiamo a morte. Che ti sei armato, sicurezza che gente che ti vesti fate normali. Non si può, si può intendere, non intendi di posto. Doia, malam bagasagna per le son, gente pensa che siete, e fa la malam bagasagna perché siete risultati. Malam bagasagna fa la, come, per Francisco Benanti, un dei genti, ne avrei Francisco Benanti sabato che rion. Doia, mi, scolpe, lui stava fuori, no, viene so papi. Malam bagasagna fa le sto con sa cava di guerra, un per le son, un cala siete. Malam bagai sanya sai, oh ya baik so malam bagai sanya sai. Suma nuas sekolah di sekolah itu untuk pakai motor panu, nu entar leka. Directamente, eh baik deklarasi rara nasional kau mempiri lesong. Oh ya ribet tur jadi pesa kau kini lah. Kau kemana malam bagai sanya saya? Kena fala, kami umal kita pesa tentang video tentang yang dia ni. Engkau dah fasa kumusong, lo kau sekarang dia dapat lo ketua dia ramas. Kena fala engkau dah fasa, lesong mas. Kau bayar sebut entar leka. Suma è capo che malam baka sanya. Malam baka sanya famiglia. Uno che uomo che pensa te davanti alla politica, malam baka sanya, che attendo. E cagna famiglia. Non con consiglio. Non con come senato. Perché mi, non c'è più niente. Che cosa vuoi per favore, per me fare come un pidi favore. Ok. Então, suma è capo che malam baka sanya. E vai pa ansumani. E fa l'ansumani. Che comanda usi, e devo che tengo un po' di arroz. Vou falar com este mandem, mas vou com ganhar dinheiro, tenho que tomar poder. O tenho que ter a combar no poder. Lá que dinheiro combar no começo, que eu sou mal. Dinheiro vai, e chega o Ministério de Pesca. A outra chega, e tira patente. Porque isso estava lá. Olha, prende barco. Altur Sanya era ministro de Administração Interna. Olha, prende barco. A sua mãe fala que o barco tem que largar. Comba la fala cane l'arcar, ma tu sa come cane l'arcar. E te che sei in dei barco sai, che entri pia se si stava là. Confusion, confusion, la can sumana fala come è mara comba la corra rabale. Sei gianti e me giundali. Sei che problema con sa.
bobine di safia te banque de cousin d'un affaire de TS ma te banque de cousin cabine ce papier pour qu'on tenait document ma un compagnon pour que ça valait on tenait document ma un compagnon pour que ça dès que souvent fallait un maroc par le corps la barre c'est les gens qui les jouent dans car le guide que ça valait j'entre pièce alguns alto sage militaire qui savent gouvernemental puis à grand temps que gentis puis en tout fait qu'elle savait grâce. Ma te alku jit ki sama zunte militar tambien ki entrava da ki mafia. Kin gobe alku ska biya fara se pape kompetent se pape ka fascinade. E mi ninga tanga na. Por isso fala tudo fil ko inte kompetent boka la boboko por ke mi ko se pape dal ku so trabaye junte ke res. A orka ba ku se kin ki se bene resos suma Carlos da mil costa bien papia no responder. Fala oye ki ko ba la facile golpe bu pape mate. Por os por dan esse outro mundo. A cara que ele trava se boca porque ele trabalha com o papo do outro da Força Armada. Corpo com o Bela. Não vem um por 20 gramas por catechigar. Assim que é com o Sandunha, então o Sumano com o Sandunha com o Bela, discussão, discussão. Ou é a minha segurança presidencial. Ou é isso daqui, discussão, tira patente, chica. Ou é tira patente e manda um caminhão para vai tirar na presidência. A nós que sapato junta. Minha colegas, algum que um de samarinha, de jambi, ala que ele persegui de osmo, papis. Não falaram. Ni de marinha cana sai, ni presente cana sai, papai vazia. Não nega. Porque não se vai queca cozinhar. Ou aí, um segurança presidencial, algum gente que consiga, era segurança, fadul, outra será a França, osmo, outra será Portugal, que consiga, agora que na papia. Faça Armando Conte Pirindinho, que era um jovem, sei ele. Sei ele, não é chamado. Outra, quem cana chama, oh, Armando Conte, que me espalha. Per avanzare in avio. Armando Conte, capo in linea, dopo in Sofia. La parte che te ne batti. La bella, oh Dios. Non ti arrami sto. Ma pure cosa? Anche da parlare proprio bene. Se ti ne comprometti, anche da parlare proprio fare che? Fare l'au. L'au con la papia, ti fa l'au mi si dibatti. Non tu rindo mi si dibatti, certo. Oh, l'au che te ne fra certo, lui apre un programma, recensamento che passa, che fa la vai, passa volontario, viene più di ieri, cane intercalista, vuoi lembra? Già bene, ma chi fa un camiste? Ma un altro camiste, un camiste sangue fatti, un camiste si soco, un camiste che è solo Domingos, Armando, Muniru, un camiste che è solo camiste di sapere. Ma, a me non puoi un verso, non è criticato. A me parla... Ehi, ma come si guarda di batti che è, o no? Un camiste di batti? Come che ne vai di batti che ti impugna? Oh, bene, bene. Próxima eleição presidencial, setembro. Próxima eleição presidencial, cada apoio uma sessão. Aí é? Lá, um pouco pedir de debate. Mas ainda, amigo apoiado, até a próxima eleição. É. Agora, como assim? A minha hora que encarou um curso, encarou sair atrás de curso. Mas aquela agora que é o mal, já é aquela que é o mal. Você que é o mal? Uma sessão era trabalhar bem. Mas, o Ministério Interior que teria problema. É. Porque me passa lá. Agora, para você, eu vou resolver isso com você. Ninguém que mentira está saindo do Ministério Interior. Não passa. Minha colega ficar para vir mentira. Ou ainda sair de segurança para acompanhar. Para vir mentira. É o presidente te escoltado. É que trabalha nenhum cabo. É ele só. É trabalha com gente. Ministério Interior que tem essa informação. Está falando para vocês, esquece. Que gente de peça segue com os eles. E que problema está? É que o presidente que tem problema aqui. Ministério Interior que tem problema. Por isso, armado, gente é o de todo lado. Não pedi a nós tudo que nos defende Guiné-Bissau. Não fala que o governo para não nunca passa de justiça para a comunidade internacional. A minha pedido é essa. Não voca, só passa de justiça. O único que é que dá na Guiné-Bissau passa de justiça. Se não nunca passa de justiça para a comunidade internacional, não é ser isso no Timor-Leste. Uhum. Ok. Na direção, vou dar aqui um comentário. Você vê como é um problema de voz, Jardim, aliás. Vou falar, vou apoiar esse socorro. Você vê como é... Miglior attivista e chi che appoggia una causa ma è vengo di cose non curi mal e da rete guarda perché abbiamo proprio occupa peggio se sto covio tutto manare se sto con nunca che le farò nada nunca che rispondeu e quella che pena problema che ta pure ne scaule qualcuno critica un alguien può appoggia un alguien critica il buon ma può fare come in a trabaglia contande scuola che ten 2 anni che ten 3 anni ospital ma garante di Guinea-Bissau ficar na Zikinsport gente na Tardino raptato 3 km di strada con puro in Abissau e che la gente si devono trovare
Bom, pera. Não respondi o primeiro de escola. Calco fala mais, vamos responder. Estrada, escola, um hospital, Catarina. Não, pera. Não respondi escola, hospital. Muito bem. Armando Conti, o mal me tem idade. Pensa se é de Amílcar Cabral e Luís Cabral. 7 anos. Porque um governo está falando não também de pensa 73, a bom próprio entra. E 73, quanto é que é? Não se dá cor de independência 73. É 74 dias o Conselho de Ministros de Guiné-Bissau. Mentira, Barra. Conto. Porque a gente está falando como não também de pensa 73, Gabriel, 73. deixa eu dizer que história, não para perder a história, deixa eu dizer que lá. Não diga lá. Porque a gente está de dúvida. 73 se dá cor. Ou é se dá cor. A lá que Amílcar Cabral matar. Ou é se dá cor de independência a lá que Amílcar Cabral matar. A lá que vier mais duro. Ante entregando Guiné-Bissau 74, que o povo de Guiné-Bissau demonstrou Guiné-Bissau. E me expliquei que percebi. Então, olha, notamente de 74, no Conselho de Administração, Luís Cabral, 7 anos, 74 a 80, é compor hospitais, tudo, fábricas, tudo está. Porque português que atreva tempo, português que atreva confiança, nunca ninguém sabia, ele que descobriu Guiné-Bissau, um sabe que sempre problema, sempre tem um movimento que não quer contra eles. Por isso, português acompanha agora. Ele está falando como segundo, ele vem ser a capital de Portugal. Porque português está pensando em sair na África. Mas na Guiné-Bissau nunca cumpriu Guiné-Bissau. Para mim, sempre tem um movimento que está guerra contra português. A mídia que acabará de entender o seguinte. Mas, antes de chegar no hospital, como que o PS é formado? Era cinco, Cabo Verde, Guiné-Bissau, um interino que vem partilhando. Que é a mulher vamos partilhar. Não chega. Se vai aqui na PAI, não se vai a um ouvido, vai a PAI, não papel ok. atual, Gabriel, para de ver nas filhas, não papel da sua atual. Gosta mais para o curso da escola. Armando Conti. Dele que pensa sempre na manda, escola com pulo, atre me impadiram, disse o pai no turma. É que tem que fazer reparação. Sim, que quer fazer reparação. Sim. Que diga sim, senhor, porque aqui que tu vai dizer, nunca lembro. Mais fácil, ah, la costura. Então, se o meu calibre vai de data, próximo, tem conta. Isso. Ok. Cozinha Neto, a gente vai fazer reparação. Quem é o Cozinha Neto? Seu doutor Cozinha Neto passa agora, não? Eu até lembrar que a escola, na lição nacional, com a minha curma costura, na ciclo de baixo. Mas o lado, do lição, com a minha curma? O lado do lição, com a minha curma. Entre que casa do osso de madeira que compurba? Como é que tu estás? Como é que era para a escola, Jardel? Que era para lar feminino. Mas, Armando, a década de 90 era para a escola. Ei, mistura lá. Como ela foi a professora lá? De filosofia. Então, eu falo agora da escola. Não, mas então, que ela falou que ela é que a escola, que ela é aproveitada porque a gente tinha e falou para ser o lar feminino. E que era para a escola, não? Era lar. Ok. Então, para mim, para estudantes. Então, está bem. Quem se queria fazer a reparação? Outra coisa, o hospital de Mamengue, 3 de agosto, vou te fazer a reparação. Ela se jogou na passeia Portugal, você canta 1 milhão aqui na gastação naquela. E por que um posto estava na missão? Oh, bem, bem. Ela passeia, ela estuda na Lisboa, vamos mudar com aquele espalmo lá. Não, mas não escondeu escola, não escondeu escola. Que dinheiro que vai gastar na Portugal, aos? Que dinheiro que gastar na Portugal, aos? Vamos mudar na toca palma, vamos mudar o dado também, vamos mudar o dado de 10 mil. Acabou de aquecer, não discute 100%. Acabou de aquecer. Escola na Portugal, qualquer coisa que eu vou fula, a hora que eu por exemplo, quem está reclama? Mas na Guiné-Bissau, nesse momento, quem também gosta, tem meu primo, minha irmã que vem de lá, minha irmã grande, que vem de Guiné, vai de exemplo. E fala a escola, tudo a fazer reparação ao momento. Aí é lógico. Nunca conta. A mim, vai, vai, é lógico. Então. Mas não sei agora, nem sei a escola com puro. Minha irmã, não é bem? Não sei até a escola. Daqui até a quarta classe. Posso agora ter demais? Subtam. Não sei até a hospital, até a farmácia. Daqui a gente tem na cama de sucral, quem? De sapor. Até a casa de barco, 6 camas. Mas, a OS, pensa-se, a década de 90, hospital, reventar tudo. Porque que tempo de escola, a hora que não vai ser escola, até levar, norte está, norte, que está na Espanha. Norte que era, já. Muito bem, porque esse papo era comerciante em água, era comerciante.
min wato mami ma sier mon signe mbeju compagnie ko min bokar ma sa mboko di Mbeju ya. oh Ibozi. ko konse buti da topuntal hospital stabala ma pesa rabeta kel ultima alken ki tomano zara dur di seya ki ta travaille ko bay di sar ma to wang na chuda ma idi seya tambe era ko vernanti di soran ken seya di pesa se Então, agora vou Pero compensar. só para Javier, pero só para falar essa mantenha, para como bem a falar com a é fazer um coisa contra Elsa Benício, minha amigo, minha camarada, como é tenta envenená-lo, que é mutar o que fala Elsa, tempo sem se tener. Não, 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 pera aí. Aquilo é mutar o fazer um direto como Elsa tenta envenenar. Agora, aquilo que não fala, melhora as para ele. E minha amiga, e minha companheira, e minha amiga no Facebook, portanto, melhora. Se verdade, prepara aquilo que acaba ali. Política que a gente cantando aqui. Ok? Não, Sim, não, para ver Arba, política. Sim. uma que responde é falando 6 anos, sim senhora. Você quer que, minha irmã, quer que a Manu está falando 7 anos, para ver quem está contando que 73, que não tem uma dependência, mas normalmente 74, quando eu consigo registrar por esses 6 anos, mas contar cargo se ainda corro, eu faço 7. Minha irmã que não manda mensagem, como é 6 anos, sim senhora. Porque eu não percebi. Cada ano que eu não consigo demonstrar para isso, porque gente fala 73, 73. Olha, uma só que vai para a pena Cabo Verde, gente bem, é justiça na rede social, porque quem vai dormir é que fala uma só que eu não sei nada. É que eu sei que a larga não toma independência, me confirma. Vai buscar o bobinho de ser fiel. Não se ir na cor 74, 73, lá que o Milka Cabral matado, guerra duro, depois, eu consigo que forma gente para tomar, para demonstrar Guiné-Bissau. Dúvida, bem puntão, não vai debate. Armado contra o modelo de debate, qualquer um depende. Porque, beleza de tudo, um contra o outro, custa de lhe assim. Ou aí na guerra contra os homens. Quer que eu fale aí uma entrevista? Não falei que a guerra para pensar, que a guerra para ser cabeça. Nunca falo ela. Quer que eu olhe hoje? Ou aí eu falo como eu chamo de Bixmo para ele, para parar a guerra. Vai concentrar para ele isso aqui. Vem cá por parar, vem cá por parar. Consenso. Quem não ganha guerra, pera o goiá. Ok, não disse agora só o papel, me só que o papel, não disse agora para o papel, para que Vou corta. dizer O primeiro papel aqui, um papel. só que tem um papel, para a gente olhar como é que tem um papel, para se acabar raro, para contar, porque vou usar o release, tem um papel se acabar raro, conta, não disse o tempo. Vou achar com 3 km de estrada na Guiné. Vou já falar para ter 1.000 km. Que lá já é um desenvolvimento grande. Javel, a boa terra vou parir nel que tem nenhum hospital e que tem nenhum bom escola. Vou contente com pouco. Essa é tipicamente mentalidade guineense. Eu estou contente com pouco. Com estrada e de verde qualquer governo, Javel. Porque tem que tocar palmo. O que ela está falando? Acabou toca governo palmo porque não faz coisa aqui e se dever. Faz aquilo lá. A osso um dia a riqueza que tem na Guiné. E chega para nós tudo, para cá alguém, para menino vá à escola. Para menino ter na escola. E prioridade, sou cuide. Eu faço sondagem, mas não é como fazer Jardel. Um ponto cá que prioridade, falou saúde, educação, depois outra coisa. Estrada tem de mim depois. Dentro. Estrada lá fora que deve fazer assim. Toma. Però corta non. Armando Conti, per poi sviluppare prima strada, prioridade, meglio, qual senso, ne spiego, a mio organo papia, ne spiego, non so spiega, perché? Prima strada, a ora vai con l'ospedale, caro tengo cura, poi leva ferro, poi per Ma comune. se questa sono sapiente, il capo di condizione caro, il capo di condizione caro. Qual senso, Sono sapiente. ne ci cantiamo. Non preso Se composto. lucava a scuola, il capo di essere un medico. Armando Conti, capo discuti. Gente mora oltre la Portogallo, gente ma come si. Gente mora oltre la Rio. Come che ti consegue fare il trabalho? Un ospedale che ti leva per fare il trabalho? Nel Lisboa. Un impresario, papà fa se l'osso di Guinea-Bissau, se strada, per dare gente impiego, papà vende medicamenti. Avion, fuori d'avion, e tem que ter na carta na cura para levar gente onde é que miste, para vai compor, para o tenha trabalhador para funcionar bem. Cara, tem que levar gente para vai trabalhar para arriba. Então, primeiro, estrada prioridade para o teu empresário. Não, Por quê? Se não, então, não. a hora que está com aquela condição, é que empresário que vem, ele abre trabalho, ele desconta, só acabou as peças, vou acabar com o posto, vou falar com o comércio livre, vou escrever a guinibição. Mano, da vostra parte di questa. Perché? Subtendere. Subtendere.
Abogado tem um carro, ele corre estrada, o cara paga imposto. Eu. Estrada, onde é que dinheiro sai para comprar estrada? É, Ele fica mas no carro. não gosta do último programa que eu faço. Penúltimo, onde é que eu não falo esse socorro? Onde é que sai que dinheiro que não compro estrada aquela? Um contente, um gostar, um partilhar. Nunca me soube tocar, né? Não é pera, pô, não. Ah, vou Não, falar um comentário crítico com o meu sossego. mas aquilo aí, irmão, calma lá, eu nem falava assim. Ah, pronto. Onde é que é? Que tem um ódio como ele está de ar naquele crítico. A minha cara vai falar como uma pessoa trabalha mal, que conta que ela trabalha mal. A minha fala, povo Eu mesmo. vou falar agora, o que é que eu falar? Eu vou criticar, eu vou apontar, onde é que dinheiro sai? O que é que eu falar? Mas é óbvio. Aqui é a missão, povo guinense que tem que questionar. Por isso que a minha pedi Logo, justiça. Uma não justiça. vou votar contra esse socorro nesse nele, João Gunabim. Armando Conte, a minha guerra para Guiné-Bissau compor. O Marçoco não queria justiça. Não teria capoeira. O Marçoco cabe a governação, sem ara. Não chamar tribunal. Mas Yara, já não. E o Abu falou como é que eu. Abu está falando sempre no tribunal, Jardel. Vou estar Tá falando sempre. acusado. Foi isso, mais político na Europa, mais depois da Europa. Essa acusada. Onde é que vai? França. Onde é que essa acusada está? Portugal. Onde é que José Sócrates está? Esse que não me estima. Não, é caminho. A hora que eu queria justiça, se a justiça era coisa caminho, nem acabou. Elio para cansar no bode, isso é jardim no papel, sabe? A osso, isso Não, um pouco é um marzoco, porque se ele quer constar o direito, por isso não pediu alguém que debate. Não se vê a hora que a área de curso de estar, não é criticar ou não. Que é que não está fazendo. Mas alguém que tem a sua cova mal, fala para mim fazer debate, para ir quando é que é constar. Mas. Não, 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 não,
primeiro desafio. Conta. Bom, desculpa políticos, desculpa Murilo, desculpa aquele, aquele que tem tempo. Lá o papel hoje, lá o papel hoje, lá o Luiz Batista. O Luiz Laos, lá o Luiz Batista. Não fala, a primeira linha do Luiz Batista, depois o Brian, que dentro do papel que eles olham. Não! Ali, opa, caramba, não vai papel de Guiné-Bissau. Quem quer? O Luiz Laos, o Luiz Jornalista, Brema. Sim. Ok. Braima Câmara, o Luiz Braima Câmara. Braima Câmara, sim. Então, avança para outro. Não se foi a Arbunzinho. Não, não. E a Arbunzinho acabou mandando até sofrer. Tem paciência. Ele é político, ele é intelectual. O corpo de um bairro que ele tem paciência. Mano. Para, disso. E a Arbunzinho, o corpo de papel comunista. Disso. Não pediu lá na ponta do coração. Não, e ele como emissão também. Bobembe, Golias. Ninguém conhece Golias, mas David pequenino oriental. Yo. Então, a minha outra fala de Guiné-Bissau. Um cabal universidade, mas história de Guiné-Bissau. Que Guiné disse aqui? Alla noti. Alla noti na linha. Noti fala que turistas que estão mais pensando. Armando, quando mesmo o papel outro coisa, o que é um papel? Opa, contrariado com uma coisa. Não, mas me contrariado. Oggi Jardel, la volta quando fala di PSG, condanna Madem, chi che cade PSG, condanna PRS, chi che cade PSG, condanna Pu, chi che nunca foi PSG, la che è Furtanel, la che manda sei figli a scuola per mandare, una bo, maniera che gli mandano no papes, Furtanel, ma è da dentro qualcuno papes, PSG, tu niente fa parte di PSG, la che è Furtanel, la che è Matanel, la che manda sei figli a scuola, buono intendi? Che non sono delle sene a casa in Europa. A buona preoccupa chi là? Ah, non percepisco che questo fa là. Ah, per amor di Dio. Oh, adesso, è che di me, adesso, di me si può prendere la casa nel PSC. Sai che mi fa? Ma su... Perché a te non è niente che sta nel PSC, che sta con controllo. Oh, non è niente che è, oh, bene. Su di me si può prendere, oh, come pensa la cosa profita, fa che tu mi sti. E curi la bevai là. Perché la gente profita. Come si fala come come si fala come una madame una PRS nel momento niente scusala i buon lavoratori se catene nada il limpopus è che fascinata è catene nin nin con quel catene chi non compu manso un buo già che la giardel no non rispondo per me tutto buo se chi sarà a madame due netto massimo can non la terminiamo ah guarda un buo un fa se la finché mo brai ma camera tenso che gente che la sai ne pensa che la vai per Brahma per Mariam e non come sono 15 non come sono gruppi di 15 ma se Brahma camera fa sempre che gente pensa che la dare a me ne pera di dubitare di liste di dubitare che la pera pompo di critica ok pur che mi c'è un partito di tesoro che gente che furta
c'est vraiment pas du plus tard, je suis secrétaire. Donc, parti, pas face à tension, pas pour dire alguns jours, parti de l'us, que la transe tombe. Mais c'est pour que nous sommes en tension, ou à dire laisse-moi s'en accanter. Quel autre que false, ou à dire qu'il y a contre, je vais foutre ma tension, ma gente, ou à dire la hausse. Non, c'est juste pour laisser-moi, Non, non. 10%, laisse-moi. Laisse-moi une gente que. Qui veut guerre contre Zomaf, pas pour l'ennemi. Ma hausse, c'est l'arrêt de l'ennemi. Pedro, si vous parlez. Elsa, Vous Elsa, domingo agora emitiu de cuidado. Ora. Domingo emitiu, Elsa Vinícius, domingo emitiu de uma cova para ver política. Yo. Toma Eu toda não a fico gente. assim, não fico assim. Elsa que não fala, Elsa Vinícius, vou falar domingo emitiu. Ali Ah. para ver política, ali. Não. A mim tem perigente. Mano, não tem perigente. Para o cocô, mano. Não Não, vai não é que levar. eu não brincando, não, pera aí. A meu que não fala aquilo, nem porque tá, e essa conversa que tá falando sempre. E che altro cosa? Acaba un dia. E acaba, amico, non lo sentono ancora, amico mutare, non lo sentono tomo caffè, non so Amico, come. buono te sinta sempre. Vuoi curare, buono te sinta sempre. Perché? Cosa che parla di dentis? De rare zoofen, tu non consigli dibattere, amico, te ho solo dibattere. Te che un papia, che un falo di mix, mo prere, gente da curare di ale. Buoi ali. Come chi ne pure del non faccio sondaggio alle cose, 89% di come Domingos ne ganha le elezioni. Buca se vede là. Buca già. Non consa onti, non capisca. Onti. Buca Cosa sondaggio. Buca sondaggio che fa. Non parla l'altro. 89%. Domingo ne faccio fare messa. Buca Poi, vede là. fare l'altro per bene, fare dibattito. Fare Là, l'altro per bene. ok. Conta là. Perché? L'altro per provare a fare due conversi, ti posi, ti sei in questo video, con papà che parla con me, e vai a fare volontario, ti posi, viene più di ieri, che è un'intercalista, busca il video che ti E insegna. va in Poi, vai a fare l'assessamento della terra, le lezioni che passano, e parla con me, e vai volontario. Ma se vi fanno come è capace a ah, poco intervistato, lembra? Non ti si ti si il video poi che conversa che papi a conti per non poter credere perché per non capire quanto è utile che entra ora non c'è una falta ma là che sia corretto che sia palavra quindi mi sa uno di un tale a poco si vede che tem che ti difende di un samare come e che tem Não, apesar de tudo, Jardel é um alguém que gosta de se ter. A mim que ela que pode gostar de você. Não, acabou de chegar. A mim não falei de Guiné-Bissau, acabou de falar de Não, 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 não. Guiné-Bissau. Vou gostar de Guiné-Bissau, Jardel. Vou gostar de encheia. Que não conta outro coisa que é certo. Vou gostar de encheia. Mas por quê? Vou gostar de Guiné-Bissau. Se você gostar de Guiné-Bissau, quando apoia bem o governo. Armando Conte, é que eu me tipo, olha. Direito de democracia que põe ele, você também. Direito de democracia que põe ele, você também. Armando, não discutir, vamos falar. Homem, vamos falar como pensa na pré-eleição. Já antes. falou que uma pessoa tem a ganhar eleições com 80%. Vou provar. Não, passa. Não, eleição que passa. Não, não é eleição que não falou, isso que não é bem assim. Sim, tem. Vamos falar, eleição que passa. É. Ninguém sumou que vai ganhar eleição. Mas cada certo resultado, ele se resuma com o VAR. Está contente agora aqui lá com a alguém na ganha ele só é na tuya. Está contente a boa, a boa já dela boa. Está contente aqui naquela que está bem. Perceber ele é só limpo pós. Aí ele limpo pós e que ganha. Não fala como é ganha. Mas olha só, ele é só seletivo. Vitor, bom dia. Vitor Correia, bom dia. Oi, bom dia. Que está a meia noite, tá, Lona? Não, está a 11 Itália. Boa tarde e boa noite ainda, Vitor. Ele é só seletivo. Bo, poi parla dell'impero, oggi lo stato è contato delle selettive. Partire dal di quarto partito, quinto partito, per essere che non c'è niente di deputato, non conto io neanche la giornata. Perché? Male. Per sondaggio non fa sì. Per essere una cosa male. O se vede, gente che sta in Europa, che zoffa che intende, ma non intende di gente, magari che la vuole pensa se, perché non intende di gente. Allora, che è in papiere di se via? È un diritto che lo fa sa osso. Ma credete che sia di pensare perché è che non intendi. Ah, voi che intendi? No, non intendi perché. In questo quanto è che considera dipendenza. A cui giovane che si vede. Perché io comando, è un po' sapere. Per ciò per conto vostro in questo. Giardel tiene un questo particolarità. Video di Giardel su cui tal tutto vuoi approvettare algo. E la comanda gente fa, ma Giardel non è papà, non è papà, non è papà. Butta papà.
manga de barbaridade, mas tem quem usa o papel aqui, gente, que até me está aproveitando, só para ver que barbaridade está papel. Fala logo a pé por dado. Fala logo a pé por dado. Espera, tu tá papel, a ordem política pensa na papel barbaridade. Então, para que Ordem barbaridade? política. Olha como fala a voz. Não tá papel barbaridade, a ordem política pensa, mas a ordem crítica é governo. Tu tá Ah, papel direito. alguna critica sangue fatti, una critica brema camera, una critica susi bagò, così già, in te contesti. No, no. Gente, non ti critichi, Alice. Bastante. Gente che le va a ne casabi, o se pensa se... Scuola che tem, ospedale che tem, nara che tem, perché pensa che può parlare a ninguém. Le ultimi 2 anni, le ultimi 3 anni, spese che può parlare a ninguém, le ultimi 3 anni. Armando Conti, ante di guerra 731, si mente vai per fare la riparazione del quartiere. Siamo la minima era ministro. Non è che si mente vai? Nada. Capurri, a voi si vede molto bene, Armando, io di Guinea. A voi si vede molto bene, a voi si vede molto bene. Non è che siamo la minima era ministro. Che si mette a fare la passata del quartiere ospitale, da che poi a voi si vede molto bene, a voi si vede molto Anton, è Zove che ti ha papiato, sai che si vede? Non ti ha sebbene. Ok, desafio sta lanciato, a voi Laos. Come se Laos non era, in che buona papiata, che tema? Che tema? Armando, con il tema, mandare la pregunta che ho mandato la pregunta. No! Assim que falava com o Rafa, vou falar com o Rafa, me passa mal aqui dentro. Cuidado! Não tem Rafa Stanel. É isso que eu vou dizer. Rafa, eu não entendi. Quem está para pegar nessa rede social, de que está? Conta. Rafa, mas isso é de férias ainda. Como é que eu digo? Fala, a mista, nunca vai férias. Gente que morre, olha que a área de crítica, eles ganham. Mas só o que pensa ser. Se Guiné precisava me espanhar um pouquinho mais, eu não volto para pensar assim, porque não cara vai nunca. Uma panha ataque cardíaco, pensa na ganha com maioria absoluta. Sondagem que fazia já. Porque a gente queima sem cabeça tudo, a mão não cheia. Quem que deputado? Deputado de PRS, logo que tem hipótese. Aonde? Não para ver com isso aonde. Vamos falar diáspora. Diáspora que tem ganha eleição. Diáspora é complementar. Por isso, o pitar é que a portão de diáspora. Por quê? Bona vai votar, que gente que não fica aqui na sofra, vou cá na sofra. A minha hora, me disse 5 deputados na diáspora. 5 comissões. É capuri. É capuri. Me contra aquela, capuri. Porque não quero viver aqui. É capuri. Nunca é para ser. É me contra aquela. É me próprio. Primeiro, me contra para ser 5 deputados na diáspora. Ah, bom? Bona vive para a bona vai ao hospital. Gente de terra, cada vai ao hospital. Então, ela que tem que cuidar, que leva para diante. Você pode ver que é que me fala com uma diáspora importante. Por quê? Porque a nós que está por fogão na Guiné, Cindy. Será? Quer dizer só para um papel. A mim na liga, na banca, per Jardel, a boa na liga, eu não falo em cheia, como a mim que está mandando bom dinheiro, a mim Jardel, Obi, o que é que eu vou falar? Não, não quero comprar consciência de ninguém. Ninguém quer comprar consciência, não, o me se presta direito. Deputado, cara, com teles mentira. Pera, não, pera, deixa eu falar. Não, porque seriamente, dá só um minuto. Não, seriamente. Não, porque e tem gente séria com a Juvina, cara. Alessandro Barbarini, grande jornalista, Vitor Correia, Baelsa Benício, Mutaro, tudo na Sucutã. E na papia só, na papia na seriedade. Diáspora, está tendo 2 deputados só. África, com o resto do mundo. É verdade. És e nas legislativas. Mas na presidencial. E um homem, um voto. A mim, Armando, aqueles que não estão dando comer na Guiné, não têm poder riba deles, porque não cansa mandar eles dinheiro. Eu falei, vou votar na deputado com a Tice Boss, trabalho e na Tice Desenvolvimento. E lá que importância de a mim, como alguém na diáspora, está nela. E aquilo que eu tenho que entender, como a boa jardim, a boa jardim na Anxeia, noite na Anxeia, vou falar como vou votar para aquele deputado que eu consigo comer. Bom, Nina Mendes Pereira, Nina Mendes Pereira, também menciona esse nome sempre, deputado de Madem. Nunca está tendo nenhum problema de mencionar esse nome. E um alguém que eu tinha entrevistado ali falando, Armando, se engana. Não põe um escritório na Canchungo. E fácil. A mim nunca tem partidarismo, hein? Não conto ele. Nina fácil, e ganha, e põe um escritório lá. Abo deputado de Encheia, quanto gás que chegaram já durante aqui 4 anos? Nunca. Então, não tem um papel. Acabou menos presa, como é a eleição? Pera, um coisa. Buiar Mozi, como moro quanto? O Goiás manda, até manda a boca que eu, que senhor. Era para amanhã.
Continua, Quindi continua, continua. si muoro. Continua. Come si muoro? A voi si mia famiglia tu, no? Figlia da voi. Per me è che mi servo, a voi non è di parte, a voi si a voi si ne. Non la vai. Vedi, a voi fa Continua. appena. No, continuate, continuate, che tu non capi bene, continua, continua. Ma lei che non fa lo giardino? E ha accusato uno di una papiale, alcuni papiali vogliono un programma. Gli altri attori, per me, due deputati, guardate, una legislativa, ma nemmeno una legislativa proprio, forza che no, non teme. Giardel, crea una pagina in YouTube, in cui poi tutte le dichiarazioni dei deputati durante gli anni scopassa, e ultimo 3 anni. A poco una baila come era deputato antes, o bai mal na tabanca, gente spur bai in pagina e bai bai giubi, che deputato papia sopra che tabanca durante gli ultimi 3 anni. Sono da Brema. Brema Camara, un minuto, da domingo, un minuto, un'ora, da casa che un minuto, chi la lega, chi la conosce Mandela Sparella? Entra un dia che alguien va a papà, mamma, pidi ma voto, si sta banalla, si può pudi, può pupal, da posso tenere in ma può pupal, può falare, ma non camistio. E poi si tem che sia il figlio di un sceglie, che non sia il deputato di un No, sceglie. a me non ti capita, non ti capita, Ottimo. non ti capita. Ma che mi sto parlando? Diciamo, dubitare, Mariam. Dubitare, pensa se canto, Zuano. Che è facile? Deputato Rundi? Dubitare, se pensa se outro vai, in caso canto, Zuano, come dubitare, che è A facile? me, l'ultimo deputato di PRS che faceva Sì, già Armando, 6 anni, già 6 anni, io sono parli ambasciatore. subito, conversa. Ora, Daniel dubitare, pensa, Imbalo, Daniel come... Suleimani Imbalo, deputato già 6 anni, già 6 anni che sei deputato. E che la Vedi pensi quanto se no? E che PRS? E da ma capo è questo un punto dubitare, pensa, perché non pensa che non conosce le chiedi. Un dubitare, pensa, fa quanto è che fa se le chiedi. un deputato farà o sei? No, non te. Io non farò non farà un sei di che gli fasi? Chi deputato chi pronto non farà il suriano o il libanese che gli la fasi? Bucò che gli fasi? Bucò che combinassi sotto copa in una strada Bucò ya? Ok, mas. Ma Ya la fanno un rega del argomento. open Ah, bene. Vittorio Corea va pure una linea, poi Vittorio Corea da linea, molto interessante. Metti la. Open, capo corrente, capo corrente. Non cano pure. Metti le tardi, che pensa si ne può finire. Che poi a osso, meno fuori. Notificazione corre male. Perché pensa che si rende scuola? Perché non è come scuola obbligatoria. Guardate se si scuola osso. Gente capo internato e pensa se capo internato con l'Italia, pensa capo che non è che gente mai studia più armato quanto bo capo internato non è che venire con l'Italia armato bo capo che fabbrica non è che è te compone cosa fa come os bo le critico come gente vai comprare cosa nel Senegal bo capo che cosa studi armato quanto bo capo che fabbrica di montasse di carros che non te debba Portugal che te ne te os sono all'Europa, Guinea-Bissau, a 6 anni, Jardel, a era 6 bina anni. che 4 avion, era bina 4 avion Pera, com 1 bilhão, pera, era bina. non è so, pera. A ho, botta falando come pensa solução. A ontem um punta braima. Quem que serve disciplina na comitê de pensa se? É correspondente. Porque que gente que está na pensa está atrás, que ele pinche domingo, ele não come ele base, mas ele pinche ali. Enquanto é o S. Domingo é difícil porque se guerra dentro pensa assim. A mim trabalha com os Ganha, outros. ganha, ganha, Se ganha, ganha. ganha, ganha, Se ganha. ganha, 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 ganha,
porcentagem de domingos e que atendem naquela. Domingos e, já vê, domingos e homem mais e político mais bem preparado de África nessa geração nos últimos 8 anos. E que é o papel está escrito, vai o bairro de humilde, já vê. Disse a preguiça mental, vai o bairro de humilde. Domingos somos para ela e político mais bem preparado na África nessa geração nos últimos 8 anos. Está lá, diga a mim. Está escrito. É parceiro de Cabo Verde, Zeneto. Falou do mesmo, chamou os Pereira e político africano mais bem preparado na África, na sexta geração. Vai o bairro dele, está lá. Sultão. América Cabral é o segundo ali mais preparado, como a melhor no mundo, na todo o universo, depois de Mahatma Gandhi. Está lá escrito. Bata lei. O que é o problema? Vidão Santa, bata lei. Vou para a preguiça mental, bota lei. Charmia, manda um papel. Vai o bairro dele.
On parle premier joueur guide africain. Jardel, il fallait que Madumingu Sonchoré est le most prepared politician in Africa of his generation in the past 8 years. Na inglese qui s'en est. Bayo Badi, oui, traduction. African intelligence, assim que nome de que organização que está aí anda todo mundo. Subtendendo. Minjó aplica o que África. Exato. É Nelson Mandela. Subtendo. História Nelson Mandela, vai. Cabral Man Nelson Mandela, Cabral Man Nelson, Cabral Man Desmond Tutu, Cabral Man Selim. Bupuru Abu Wanam. Ok. Tenha bondade. Nelson Mandela. É que faz suma de mim. Nelson Mandela, ficar, ficar, o Ayanga, ele só quer pensar como ele fica. Nem o Pujiro está aí também, doi. E caminha muito fácil. Pera. De mim que o Pujiro manda, é que ele resolve para guerra contra a sua máfia. Mas, Armando Conte, que é o nosso puntão? Oi, Vitor, tem que fazer para não poder divertir aqui ali. Oi, Vitor. Não. Por que faz um direto? E faz um direto, Zé Dias? Não. Como se bate sopa na minha opinião? Oi, Vitor. Não, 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 qualquer problema de Jomafo domingo tem um ponto, um marco de tempo tem um socorro. O problema de Jomafo domingo e corrupção que falaram com a licença um papel, corrupção que falaram com o governo domingo, os irmãos para 11 guintes, tem um problema com justiça. Carmelita Pires, que era ba, ministro de justiça, tinha uma domingo na retiro, que estava perto de Mansoa. E falaram com o Mosquibi que é, para que tem um problema com o Jomafo, tirei guintes. Domingos falar não. E tem um coisa que está falado na lei. Presunção de inocência. Até o cobaio. Se não, a mim, alguém tem falando tanto Domingos. Vou ter um problema com a lei. Então, vou ter que pôr o lugar à disposição enquanto o Cachomar. E falam, cara, faça aquilo. Que guerra é, né? Estou aqui a bater que governo. Jomaf fala como ele nunca é papia que conversa. Jomaf como ele nunca é fala como a. Domingos tem corruptos nesse grupo. Que documento tem? Né? Já vê. E nesse momento, não tem que até ler documento para não olhar e confidencial, mas está lá, mim olhar que eu uso. Jomaf, mas nunca é papia que conversa. Okay. Vou entender. Bote a candebaca aí na, pera só, bote a candebaca aí na cilada, lá na zona de farinha. É falar com uma montagem que é fácil. Jomaf toma domingo e fala, bote a cande tem que tirar ali. Domingo, toma Jomaf fala, dito, aí fala, bote a dito que até eu tenho que sair. A mim, pô, como ministro ali. Mas ela já mal como tem que sair. Mas no entanto, e vira mais atrás e vai no meu boche sem consentimento do PAGC. Jomaf dá na terra bec. Jomaf não está na boia que estava no livro de recorde do mundo. Oito primeiro ministro e único alguém que faz ele na África. Portanto, como aquilo agora é espelho de como a terra que está direito. Oito primeiro ministro, Arthur Silva, meio aquela nega, tudo gente nega. Eu estava lá, então tinha alguém que falava, bata uma curva na mão da gente, falava, ah, não, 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 não. Mas oito primeiro ministro, Jomaf bater recorde tudo. Ora, acaba de responder. É. Já respondi. Primeiro, coisa, se justiça é tema, justiça é que não resolve o problema. Se uma roda é a justiça, é que manda guerra até a manhã, porque pensa que é a justiça de Guiné-Bissau. Vou parar de olhar. Segundo, coisa, Jomaf, que domingo Simão para ela, que tem goa, a hora que. Toma de bico sobre ele para vai conversar e não está falando que tem tempo para vai responder. Engobe, nunca mata, mas engobe. Suma que não está falando engobe. Olha, eu tive essa discussão na rede social. Eu falei, Zoma, Armando Conte, na rádio Zoma que eu não consegui debate. Era Audi, lembra bem, é 2016. O que é que eu falo? Eu falo, suma Zoma que eu me estranho de mim, eu falo de mim para ele vai fazer política normal. Eu falo como é que é possível, ele vai fazer guerra que ele vai criar grupo inconformado. Para guerra contra os homens, agora, mas eu li para o Ibaju Vitor, porque é Vitor, e tem coisas que para Pia Dias é muito importante para nós, para não poder ouvir. E não, muito, e para Pia dá um direto, mas a gente está falando com a minha papia aqui, que é mais bom, e bom para ele entrar, para ir partilhar conosco. Vou ter uma audiência também, um bocadinho, 200 e tal, a gente que nem entra já. Se Vitor entra, a gente chega a 500. Olha, muito importante. Vitor, para ele, o que que pode ir de dentro do mundo? Mas o que que pensa no cobalho mal nós? Essa que eu vou mandar. Aquela que me se partilha também, aquela que me se partilha, aquela. Já vê? Só baba catamura, só burro catamura, burro catamura. A mim, sabe? Alguém tem a mim, um conta Vitória, me fala que a mim tem a saldo. Na papia, alguém não cobra mal. E que chega um momento assim, então fala, mas peraí, a mim que tem a saldo. A mim que tem a saldo. Por que é que não cobra mal? Por que? Não, pera, por que?
Infatti, un sondaggio, ninguém cá tem direito a falar como a Vitor tem direito de papiar. Que sondaggio, Vitor, e falaram como a Vitor tem direito de papiar, ninguém cá tem direito de insultar. Agora, quem é que está por alguém reivindica contra Vitor? E aquela Ma Vitor, parlo, un eu devo analisar, vou entender, bem entrava ali só, mandar ovvio. mensagem, ninguém acusa de falar como é na bloqueia gentes, por exemplo, mas é que não é papel, alguém cobra mal, sim. Alguém pode cobrar mal, não vai sombar bloquear. Não, a mim não viu para ver que. Oh, aliás, não. A Bojardel Bucoba, Ucoba, Ucoba mal na programa. Um cana vai embora bloquear que se duno, porque não deu para ver que. Não mandar mensagem primeiro. Que ela comanda Vitor mensagem na privado. Agora, e tem muita coisa a dizer. Vitor é uma figura. Vitor é uma figura pública. Uma situação. Yeah. Único na futebolista, quem que abre o olho do futebol é Vitória. Mas não olha qual vale, não está qual vale. Entendi. Jardel, se Vitor tem coisa aqui para piano passado, e mim me mostrar ele a os, Vitor que tem que apanhareba, porque para piano passado, para falar como assim se estou ganha e não rompe esse passaporte, Vitor que tem que apanhareba, porque é o papel. Não, é o papel. Agora, e tem maneira de moderar aquilo lá. Vitor se pronto, vai papiar aquilo lá, e para piano passado. Vitor tem que moderar, e tem que falar com bom, um papel na passado, se magoce, um ódio mútuo, mas que pode responder com raiva. Fito capo di fare quella là. Fito capo di niente. Poi piani, cammi. Buonanotte. No, ma Quindi. quando c'è un problema, non pensavo come una so per fare alcuna cosa. Ma che non Mas. faccio nada, Vardè? Già che non faccio nada. E che è il che devi fare? E che devi fare? Chi deve Ma fare nulla, piani? Possibile come. Armando Conti, è facile 2 km, 3 km. Tutto il ministro pensa che passa, se passa la cara che passa 3 km, Qui deve fare la Vittorio voce. la linea, si chiama sai, eh? No, Qui Armando Vittorio, mi Conti, chiede che. non parla ora. Ma 3 km che fa? Quanto il ministro pensa che passa? Ok, ma però non come sapete il principio. Ora. Giardel, salvi, danza un minuto, so, tempo senza, cosa, danza un minuto. Alguien va in scena e fa una convocata. In una convocata, a voi si dica che regola su convocata. Che cosa fa primo? Fondazione, dopo si fa investimento. O fazer parede, o bim-bim cobrir massa. Se olhar alguém, põe só de ambarina, cobrir riba e não vai para baixo. Não fala não. E não fala não, pera só que acabou não é bonito. Não fala não. O que é que não acontece aqui na Jardel? Não tem um sistema que está a falar de sistema semipresidencialista. Há tudo o que não falaram como se socou fácil. E era para não dar bem equilíbrio falar como é fácil. Porque assim que está fácil. Se socou não vai buscar dinheiro e tisse, e dá não dá bem, porque tinha corta-fita, porque os pernambins se socou recebê-las, non abbiamo che libri teneva tutti a privilegio, ma noi abbiamo cose tutte inverti. Non abbiamo stato come un marinetta, un grande amico di mio, ma è stata so pasta. E quella che poi manca in tappagna, a noi scopagna pe. Oh, ma che lei che si dà presidenza? Che lei si dà presidenza? È calato l'ultimo anno che provare, quanto lì. Sempre provato. Sempre. Poi Jarrell, Bocco e Jomav nunca piace. Jomav nunca Bocco e Ali fala come amico fa sì. Jomav così tutto. Armando Conte, Costituzione di Guinea-Bissau, Costituzione di Guinea-Bissau, l'ultimo anno che provare, lembra? Vogliamo Non una calembra. lista. Non È calembra, detto innocente. È detto innocente prima di nessuno. non calembra. Non sai di chi è la novella. Non Era chiamati questo. per me le sonne di Eh? Guinea. Ok. Non trovo Giubi. Era pensa che non mai giubitare a provare per pensare. Tu lei che provare per Jardel, pensare. Jardel, tem paciência. Pui, pui, Gudal. Napoli. Depois, a bom homem Pui. critica o Marcio Soco. O homem bem. O Marcio Soco tem criticado. A hora tem ar, tem criticado. Por que não te Já, critica um Vitor, aí tem um vídeo, aí tem uma fotografia, aí tem um vídeo que não passa, vamos para algum olhar lá. A mim Pera, tá... mano, quando um pouquinho pior. Pera. Vitor, a mim tá sempre culpado cerca de coisa de Vitor de vez em quando, porque amigo Vitor, ali que ele entra na testemunha. Não vai em entrevista na Rádio Capital, Rádio Jovem. Na metade da entrevista ele falou mal, ele falou, um mulher está doente. Vitor abandonou a entrevista e vai. Ele falou, Vitor, me falou, o bisão passa aqui, lá você. A volta para fazer coisa calado, calado. Me falou, bata papel de vez em quando. Então o ministro Lanta e leva um computador, um lápis na escola e está tendo jornalistas manga dela. A volta faz melhor do que políticos. No. Questo video che sta lì, se si è montato, no, no, Vittorio, si è montato, non ti pedi disculpa, perché un codice originale, ma Vittorio, video che non passa.
Vou falar como se isso só ganha, eu não rompo passa. É normal. Então, a gente fala como se isso só ganha, cara, vai na Guiné nunca mais. Coisa mais normal é aquilo. Agora, vídeo está lá. Aquilo como falar, tem que ter muita paciência. Grande artista ligando, como Carlos Santiago, por isso fotografia. E por esse vídeo que aqui, papia. Daqui na cor, e cá como é na cor, mas ainda despreza, mas não despreza esse soco. Mas agora, como ele investiu, e misti agora, pirbá, pedir esse soco dinheiro, não tem fazer direto comigo. Fala, vai passear. Que voa hospital de boa ou não, como é a mim? Quando eu vou fazer na campanha? Fala, e daí? Tá. Sim. Carlos Santiago, chiama l'attenzione perché si dice chiama l'attenzione se cade di ieri a bere ne chiama se non non si dice Então, vou conseguir Santiago. che ti serve e te le un di gente che conosce non si dice chi per fare attenzione a me gente pensa se informazione che ci dà Poi invito a tempo, senta, poi invito. Io lembro come falei na linea di alloca, mi pare che ormai passo che era nella cosa di Spagna. Per conformazione ti dico tutto. Tutto ti dico. E allora mi pare che ormai passo che era in Spagna. Dibatti na linea. Che è che la linea ti ha fatto? Ma che è che la vai a dibattere la linea? Papà ti ha fatto come che garbo di scappare. E che è che la mi ti discutere? E mi ti discutere così di Guinea-Bissau. Ai, sarebbe una cosa Oh, che ho fatto una te cosa. gente te gente che si dibatte che la nuova Non loca su tende la nuova loca era così in fuloso muri modellani e gente non mi si dibatte che non mi si dibatte che adesso porti e la catena mia scusa ok ma ne riesco era un po' di troppo no, per poi tempo senta, poi Vittorio. Non puoi vittorio, ma so che la mia parte, non è dibattito in niente, la mia parte, l'unico vittorio che non è dibattito in niente, non puoi vittorio, Poi basta. Vittorio, perché mi stava vedendo pensa come una contena mentire, è video che ricevi. Si Va conta è bene. montato, insomma, maniera che piace, sembra che piace. Che piace una papera di tutto ora Califa Sedi, un po' lo giardello, Va bene. come ho cuidato, è video. Armando quanti? Nunca disse che arriva sedi, che arriva sedi, furte di nere, papà sconti, nunca disse che A furte di nere, me e furte di niente stare che Califa sono il tribunale o così dice Giardel mandò che Califa fa la bocca alla Yem, allora torna proprio nunca avanti. cacala nunca Il cacala video montato, io faccio il montaggio, se di Vittor tambe faccio il montaggio, Vittor catapaga se video, Vittor catapaga di Sedel, per comparare, per gli inti para papià, perché si chiama manda gli inti al mas. Ok? solo a parte gente pensa che montare sta facendo l'altra parte montare sta Stiamo a facendo lavorare, ripetete, stiamo a lavorare. a voi può fare tutto quello che fate lo Non fa la dimenticate stanza a che la trovare, montagna ripetete. ma la buona parte tutto se siete montati Non fa la stanza a abituati trovare, ripetete. Chi le scrive lì, va già lui. Arriva giù un minuto. Armando quanto obbligato insomma noi che ti facciamo montare se voi che ti facciamo montare obbligato va bene Ma poi Vittorio, non sai, poi Vittorio, ok boh, tempo dai sa. ciao a te prossimo No, contatti come vai? quanti Giardino, no non ti no, può farsi chiedere, poi Vittorio la linea, tempo senso. ma Poi, pure voi tenete. giunti guardate che programma poi giunti qua Giardino, tocca solo Vittorio rientra, Michele. Come si? per ragione, Quattro, si non dà da. può rientrare, quattro, l'anno quattro non può rientrare. Vito Come? proprio, Non può stai farsi, non può inganno farsi. vogliamo, Alle inganno Vittorio vogliamo. scrivile, a Lille, scrivile pure una linea, a Lille. Calca solo. Falla sopra, mando il PD, No, inganno no, fa la, lei poi la come appunto la linea, calca suona Vittor, e ne farò poco calca una cosa. vogliamo. No. Niente a te, giù, purgatele che programma, guarda, è canna da purgatele che programma, Oh, fa. Non oh. mi che programma. Bon, per non sai, buttaccio male. Usi che programma tempo sta là. Ok, però poi vi do. Non mani vi do come buonanotte. Non ho idea. Come cosa sono? Ah, Alele. Ma mi capisco la cosa che Armando mi quanti capisco ma la fa cosa che mi capisco la cosa che mi da comprovate in the gentis di post o te risponde Armando Conti se mi vuoi che fa no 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 no
Muovi alcuni spunti, né? Per mano sorni. Come ci commentano sopra il partito, buono, bene, che lei può divergenze. Ma Armando come giornalista, come chi vive nella diaspora, chi vive in Europa soprattutto, devi affermare parole un pochino complicate o capisci in affinità anche per sé, o va bene. Ma mi sono acquistato la linea, ma non potevo dire molto, perché non potevo dire caro, perché ho niente di privilegio, perché non potevo dire caro. Tu sei in che programma? È il telefono che è molto... Ma devo fare come mi fa, come se si può guadagnare le sangue, non rompi il passaporto. Perché non si viene a calare, non so, non potevo dire perché. Non potevo lembra, e potevo consigliare, ma non potevo affermare come potevo consigliare. Manca un carico di release, nemmeno così. E che si armando proprio, mi amo come fa la che ho visto, non capo la balanga, se un falano fa la un falare, giare, un catto di ninguin da pisau, se un falano non fa la un falare, armando si armo un il conte, non to contra sempre, to giumbai, e si vedi, na pesce, non le desi per te, no ultimo di partita, non consigo tanto. Un bel cuore di Cicci in casa, un bel cuore di Jean Bernard, recibi tutto. Non gli chiedono 100 francs per fare campagna al paese. Non gli chiedono come puoi. Dionisio si vede dritto. Catenini si vede un paese. I campagna per fare il popolo ben di Guinea-Bissau, il capo altro agli incinti volontari. A me di Perez, a me mi dà di Perez. Insomma, capo, tutto questo di Cris che l'altro non vai a disfavorire. Mi dà non potendo l'altro mio bello con Mario Fambè. Vice-presidente sua eccellenza o c'è una giuca bene o c'è una giove marfa me che ti leva che ti dan matabisu dan cosa perché lì è il dirigente dell'equipa di Luanda simple o già come giove ma perché non è chiaro dunque in una grande di Bayern i bimbi fa schia senza un punto che stanno forse la marfa che c'è lì c'è elk o c'è un bain bim peris elk punna esplosa di peris ma ci sono le campagne. Ma tutto che è nel mondo, un uomo che è progetto di terra, anche con oggi a Bruxelles, tutto ma no, è il più valido del paese. Non va a giudicare il mare in maniera molto grande, ma non è una convinzione che non è una terra, anche sta incluito con Florentino Dias, sta incluito molta gente del Perez che sta dentro, tutto il partito serve dentro, non è progetto. Non si sa poi che vuole dire, sin da che nessuno del partito, né nella comportazione. Direzione del partito di perto, perto nel campo. Non c'è più niente. Perché non c'è dinero che non puoi, non punta niente in nada. Non parla poi l'immagine che tenne nella gioventù di Guinea, soprattutto nella zona, nel circolo che si provincia, non c'è niente fuori. Un pugno di dinero. Chi è che fa niente male? Non c'è più niente. Dionisio che si vi, ora che non parla di Dionisio, e si vi. Che non parla di lui? Che non parla di alcuni, voilà, mi dico che è ridicolo che non è porcaria che sono in Europa, o se le bisogno, tanto in Arputo. Ma non penso come, un bel partito e dan alcun dinero per fare 500 francos. Até camisola, un bravo, se mangono tutte le camisole, non faccio. Un camisola andare in Italia. Solo per poi dare introduzione, più o meno, di mia integrazione. A me era per sapere come era, che potrò lì. Perché l'altura, tutto che mi sembra la diaspora, dopo di 94, tutto che passa in Guinea, ora come cumba na papia o tanto di logo come è alguien tenne un altro visão. Sim. Vou falar que é que leva o papo ele mix mo pra era pra ver de mesa rolando. Oh, um capítulo. Sim. Mesa rolando, sim. Vitor, mi spo non tindi tengo tre parti. A papi ande mundi tio. Vim, sim. Tindi, como que lhe erte pistado? Pensa se essa camuflagem que faz bangana gente. Por quê? Dinheiro, quem que tem pista, União Europeia dinheiro? FMI. Pensa se é que tem a chance de pista FMI, então é fácil para a União Europeia bangana gente. Por quê? FMI que tem pista União Europeia dinheiro, para o pacote normal. Mas se pensa na pista dinheiro União Europeia,
e tem que pagar IVA no europeu, paga IVA FMI. Tem que pagar, e acabou também. Bu filho, bu neto, bu bisneto. Se for viver a história de pensa, se vier que pistar na Guiné-Bissau, um salário 24 de setembro, para ele Taiwan, então você vai comprar que história, para mim acompanhar. Pensa ter um processo sempre. Mano Vitor, por programa Terra Blanca é mentira que está lá. Por quê? Não explico, porque não percebo muito. Por 7 mil Cabral, face para a África, Luiz Cabral, executado só 4, só 6 anos, Guiné-Bissau passa para Portugal. Por quê? Se for um país da África que tem uma montagem de carro, e tem fábricas no momento, a década de 70, onde é que está? Era peça de mato. Então, tudo é peça que está hoje. Só um cara, povo, cara, que não faz nada, nem compra história, vou ver a história. 24 até sempre vem para compor. Espera, um minuto mais. 24 até para descer, o melhor campo. Era o Brasil. Prédio Taiwan era para cobrir tudo de esgoto dentro do Brasil, tudo antes de comprar prédio Taiwan. Onde é que põe dinheiro? Vai comprar prédio? Só, mas não prédio, aquele é para cobrir força. Então, de mim, para ele, essa peça, Erkman, é o presidente. Mas que outra gente agora que está base, vou com os eles, que gente que te dirige o partido, que é de mim que se para ele. Agora quando eu falo um partido, tem, olha, não está onde? América. Gente que tem escola, é que até vai, cara, como presidente, ele que te dirige o partido, porque ele está na funcionar. Agora que vai arrestar, que é uma vários poder de tribunal, mas Guiné-Bissau, pensa que está de Guiné-Bissau, ele que manda Guiné-Bissau, cai até hoje. Por quê? Tudo que ele ganhou. Ok. Danço. Você vê, talvez, esta companhia política, você vai estar na Europa, talvez, você vai estar na Europa. Não, teve aqui a oportunidade de estar nessa primeira volta. Vamos que me vira longe de política. A mim, nada de política, ninguém não quer ter. Não me quer interessar. Nunca tem peso, porque não. Nunca tem documento, porque não vai política. Não, não pode. Fala. E nada, um levantamento para qualquer família de Minas, para desmentir todos os políticos. Político com o sério era de Minas, depois de guerra 98, que é baita de famílias, tudo. Nunca me entra nessa questão. Que me falou, só porque eu vou falar de projeto Terra Branca. Não. É mentira. A mim, cada vez que eu estou falando, diz que diz. Mas a mim, como é de Minas, discursando na Puxel, como é de Maquissa, Sinta, como é de próprio Jumão, Sinta, Braima Câmara, e tudo isso. Tudo para Bernardo Kouchner na altura, tudo grandes empresários de Francisco Kena, que tem investido na África, Sinda. Já estava falando que o cara vem convencido que ela comeu mentira, porque a gente joga na França, a gente joga na França, a gente joga na Bélgica, esteve na Bruxelas, não, ouvi só, esteve na Bélgica. Ora que fala Parlamento Europeu, o Cibe Grito, e se mentira montada e por ser mentira, mas a boca pode convencer a onça, a dona Guinense, como. De que branco, tudo sinta. E sinta um peso de pisaro de panafricanismo que ser maquissado, convidado. Com outro gente sinta, de esportista, boba, que tudo que está, ou falar uma mentira, e que é assunto. Me pensa como, não gostei da campanha. Campanha também, mas é que na palavra, já até arranca, a mim lei, na palavra, como a 99% e barrado. O que disse para mim? Mas que nem omisso, para que mandará de sobre. Que lei? E que Jarel, não é vídeo tudo. E que é o segundo livro que mandam atrás. Discurso de Domingos, se mostra para aí, e que é discurso do partido? Não decifra. E que é discurso, e discurso do Estado? E discurso de um país? E que é discurso de um partido? Porque vai como primeiro-ministro e que vai como presidente de partido PS, não. E vai como primeiro-ministro de um país. No discurso do Estado, presidente da República esteve lá, João. Como eu vou falar agora com aquele montagem? Os ministros não me lutam com ninguém vai dizer agora. A maneira que eu falo com é mentira. É que é mentira. Por quê? Que ele é camuflado, que é fácil. Porque que dinheiro? Ele é entrando de Guiné-Bissau, o cara não tinha que fazer nada aqui.
tout de frutado então sumo rota fala para nós de Guiné-Bissau então há de que dinheiro bem bom é problema arranca porque não é se dinheiro que tem entre Guiné é que a tua companhia arranca enquanto a gente como Guiné-Bissau tem a dívida que mais nós gente fala não olha ministro finanças fazia bem papia a daqui gente consegue ser mas enquanto a gente porque a minha história de Guiné-Bissau muito bem começado 24 de setembro que dinheiro só que se nesse que tem dinheiro de postar no Senegal lá que como o resto algumas coisas coisa que mandar para compor que foi tudo ministro que tem por ter na casa outro compra casa na Europa que eu acho que dito que você compra casa na Europa a dieta de 90 a mim não trabalha não sai a mim de um trilionário na senha daquele que se quiser 8 anos vai pensar eu trabalho profissão e pedreiro antes vai com a tropa vai com a tropa segurança não revolta então minha colega segurança que tem bastante situação até hoje manca também se para aquele para o comitê de mufinesa minha irmã pensa que solução Luiz Cabral tem programa é ele também pensa no nível se ler lá vamos ver lá primeiro vamos cá porque que é que entra na política esse assunto isso não vai não vai longe nunca mais falou continuar nesse assunto de partido ou lá que é interessante e um assunto que está ligado com Guiné-Bissau e Guiné-Bissau Armando para ver sobre como vamos falar com a Cisco ganhar a eleição, não rompia para ser porta de Guiné-Bissau. Para mim, se vi naquele quadro, tem por ser, e por ser, como falei por ser, mas no contexto, nunca falei ser, mas no contexto, Armando como garante que vive na Europa, pensa mais do que mim, e se vê que tem diferença entre campanha, propaganda política e pós-campanha. E temos que cavalo, que cá, vou falar para ver, vou falar para a palavra está escapando aquele homem. Como é que me e quer informação também, não. Bom, resumindo, campanha, usar a campanha. Na campanha, na propaganda política, tudo, o problema tudo que começa. E que está vinculado. Armado trilha, mas não, armado não, omisso. Um ca podendo, o se vinca com ser conta mentida. Bruxelo tem escapa um de papel lá. Manca lembrar quando com papel. Sim, papel, Armando. Manda aqui vídeo, corta que parte, manda para ele. Sim, papel. A vossa sua de manca lembrar. Um ca gostar da firma que fica barrado. Um gostar de para quem falar com o mercado. Que manda um gostar tudo filho de nebata para papel. Ele custa está indo fora na cara contrário e na grana de um. Sim, falar, Armando, e por da campanha. Manda aí. Mano, Vitor. Omissão. Minha nacionalidade guinense, minha passaporte de Guiné-Colacre, escreve lá, natural de Bissau. Nascido em Guiné-Bissau. Não representa o estado de Guiné-Colacre, mas nascido em Guiné-Bissau. Que é um orgulho para mim. Nem Sissoko, nem DCP, nem Somaf, nem Brahma Câmara. Sabe Deus? Mas quem que pode ter um orgulho de ser do Guiné? Quem daqui? Que me pariu na Guiné-Bissau? Que existe? E depois, na altura própria, cara que benefício, na palavra, um dos Armando, cara que era benefício, em troca, para me afirmar, abandonar o soldado. A menina gastou dinheiro. Que entrava em troca de partido? Pagou para ele. Porque temos também que o Feboy para sempre, que era o antigo presidente de Côte d'Ivoire, um homem que tem fome e que é livre de se inventar e de se cuidar de si. Alassane Ouattara era Côte d'Ivoire. Alassane Ouattara. Pouco de gente que trabalha com ele. Pouco. Na ponta, para o nome. Batido na casa, o trabalho. Mas, menos que ele fosse uma campanha para partir do livro. Pouco ter dinheiro livre com o telefone. Sabão, boca ter fome de bar e paga desse pé, caminho do telefone. Eu não faço muito respeito. Não sei, em uma época na Dubai, não sei de Catarambi, nunca falei em Carico, mas eu estou compreendendo. Mas dinheiro de me manter. Se a voz que tem fome que estava na revisão, todos que estão na diáspora, como se tem fome, traz milhões, que tem nem 10 mil euros nessa conta, todos que tem nem 1000 euros. Se boca bar e paga, caminho do bar e paga. Sumessa claro que me alguns que mandam boca ou um dia.
Porque último, depois de dois meses de campanha, para alguém falar com uma idade de dinheiro, como você acabou o partido? A mim punha dinheiro. Mas também falar em canto de gás. Falei, meu senhor, o outro não gosta de entender. A nós tudo de partido de país. Mas a mim, meu irmão, grande, para mim, um comprou bota para o Juan. Um faz tudo para você, profissional. A nós está num projeto de PRS. Um pensa de uma pessoa. Amanhã, meu senhor, o livre de apoiar. Meu campo vai apoiar domingos, um respeito. Mas boa sorte. Não é que não punha dinheiro. É, o bim para porque está caindo, manda boca, mas não. Mas nem dinheiro não foi. Tudo plataforma, nem dinheiro não foi. Último dia de campanha, manda gente para votar para domingo no Senegal. Luga dos caras, punha dinheiro de mim. Paga transporte, aquele último dia que caiu, último dia de campanha. Na pele, muda até na pedido tudo. Américo Gomes, o que está ali? Está ali. Vai ir na entrevista, vai contar. Se conta, escolheu contra o interesse, que ela vai ficar mesmo. Mas não é benefício. A mim, que é fácil benefício direto. Um fácil potência, mas se não é projeto de terra, não é parte do futebol. Na papel, mas dias, a tua presidente de Pérez, está na Europa, tempo, vai ao Antônio. Tudo com o Dona, com o Mário Fambé, com essa equipe. Sua excelência, 30 dias. Não sinta. Na zonas de aeroporto, a mim, para um dia, o secretário de Estado, marca o ministro. Então, sabe que momento de discussão, e fala, mas o que é que manda o curso de apoio de mim? Agora, a boa jovem de Pérez, Mário Fama, está como grande. Era bem ouvido direito. Ele lido por mim, era desde como próprio. Em cada conta, me deu o nome do presidente do partido. Ele é conhecido. A mim, que ia para a inscrição. Não fala, não, lei projeto. Vem lá, chegou domingos, mais bem por parte de Quinambé. Natura, pode ser alma, homem grande. Imagina, um jovem de mim, que cada nada benefício, só está aturado, que de ministros. Aturado, disse, era ministro de administração territorial. E Lírio era, minha família, minha primo direto, era secretário de Estado de Tesouro. Marco, era ministro. A mim, só que estava na cemitério. Se interesse. Que de minha grande, e lido na primo tudo de minha grande. Não conta, não debati lá. Sorte própria que vem acontecer. Dionísio vim chegando aqui mesmo, cal. Deixa-me para convite aqui. Dionísio de Peixe. O que ia atrasar? Eu ia sentar aqui dentro do terrestre. Quer comprar ele? Dionísio sentou lá. Falei, mandei que eu sinto lá. Vamos lá, ministro. Por isso que eu mandei. A gente chega ali. Não, senta aqui, Dionísio. Lá, tá lá. Vai sentar aqui, Dionísio. Não, não conta, porque não sabe mesmo. Ah! Manaus, ora que não houve alguma papia porcaria. Vitor, apenas com um alto. Edmar Martins Correia, que não respondeu, só como falou, obrigado, tá bem? Tá bem? Já para ter toque campo fora de terra, muito obrigado. Continuando, Vitor. Vitor, sai. Bom, Vitor, uma boa pera, a minha engaça na cabana, não põe ninguém na linha, só que, porque a mim fala gente, não debate mais que ninguém na minha paz, né? Se eu me circunferir de debate, armado com os jornalistas, horários, ou afim outro, se eu me circunferir para o baile de debate. Porque no meu programa, bem para papel, alguma coisa que não é normal, que não é crítica, é isso que é bem para ele. Não é bem para fazer debate, não é para ninguém. Minha mãe armada com tentar me seu papel, que ele suma a organização do programa, até corta, até vindo a corta, não? Por isso, um dia sai entra. Mas, quem que me se debate? Ou me se debate comigo? É, fala armado com ti, para contar como se debate. Não está marcando debate. Para vai entender um outro. É programa, Vitor Correia, desculpa, é que eu me tirei uma linha aqui, mas também não tem que sair, porque agora vai, nessa cantora. Isso aí é uma hora e tal, não tem que sair. Mas, me está falando, gente, programa de Terra Branca. Pensa, você tem, não explica, não repita falar a voz. Nenhum governo de Guiné que poder executar o programa que Luiz Cabral disse. Que era para a África. Tudo que não vem, terra arranca, terra cair, terra na Yandia, terra na fase que é. É mais não vai no programa que Luiz Cabral disse, que era labrado para Milano. Que é que é o programa? Se você compra que programa, ele precisa desenvolver. Se não vai no programa que Luiz Cabral disse, partir para a frente, tanto mesmo partir que não fala com uma menina trai que o programa que Milka Cabral disse, que Luiz Cabral executa 6 anos, 7 anos. Normalmente a gente fala 7 anos, normalmente 6 anos.
porque 74 a 80. Mas tem um partido que na fala na insulta programa que Cabral disse que Luiz Cabral trabalha com ele dentro de 6 anos e muda a Guiné completamente. Que é que manda a gente inventar outro programa? São mentiras que está lá, que manda a falar 8 horas, programa Terra Branca, são mentiras que está lá. Por quê? Alguma coisa que Milka Cabral labra, que ele aqui cuide, cuide, e vai falar outro, quando ele muda nome, não vai no programa de Milka Cabral, por não mudar a Guiné. Depois, não pedi tudo ao vice do partido, não posso na justiça, para Guiné anda. Não pedi para não conver, para esse acordo com a comunidade internacional, para a paz de justiça, só, também não pedi. Somos Timor-Leste. Timor-Leste, se olha esse acordo com a comunidade internacional, para a comunidade internacional, paz de justiça, Timor-Leste a voz. Povo Timor-Leste. Está para o documento português lá, sempre, antes de vir para a Terra Branca, antes de vir para a Europa, lá que terá a solidariedade. Por quê? E tem riqueza, e respeita. Que gente que comete crime, tudo vai à prisão. Então, não vai nessa. Mas, nunca terá gente culpa. Porque manca de gente que são ativistas. Algum deles não é por força de Estado. Então, nunca gente ganha posta de justiça. O único que está para pedir coisa de justiça, mas, vou ganhar olhar alguém bem e falar, não vai na justiça. Não é pedir a mão da armada com dinheiro arma grande. Gente está acompanhando o tio. Não posso estar na justiça. Não pedi no governo. Segundo a sua conselha, a hora acaba que o governo só vai à prisão. Mas para não ficar na mal na rede social, não vai avançar nunca. Nunca não vai avançar. Sem justiça, Guiné-Bissau não continua. Não vai matar a saúde de Guiné-Bissau. Porque o único que tem direito é justiça. Pensa que por ser solução, pensa que acaba matar a justiça de Guiné-Bissau. Pensa que acaba composto um país sem contribuição de um posto, que depois que ela avança. É que ela avança, até quando sai dinheiro com o hospital. Como é que representa hoje dinheiro? País europeu, até na Câmara. Câmara, estou com essa zona. Para ver de quê? Dinheiro de imposto que a gente paga. Gente que não vende, gente que não labra. Gente que está na vaca, está na cabra, está paga imposto. É hora que não compõe estrada, é ter na carro de estacionamento, é que tem, não fala, é governo, vou compro carro de estacionamento, vou põe máquina, para tudo gente paga, é ter na carro, tem que pagar seguro, é tem que pagar ser circulação, é tem que pagar de estacionamento, isso é nós para ali. A hora que não é estacionamento, tem que pagar. Esse que é o problema que eu estou falando. Mas uma não é ter na governo, que entende que é com o Estado. Porque a maioria dos ministros que entende como que o Estado funciona. A maioria dos ministros que sabe qual que função de um Estado direito. Interessante. Não vai falar aquilo. Por isso também, não vai para duplicados. É mais duplicar que vai só ganhar dinheiro. Porque o único que pode ganhar bom dinheiro é duplicar em dado. Porque tem trabalho. É que se uma na Europa, uma trabalha. Não fala baguete. Tem mente que nos acopou justiça para não criar a camada média. Eu não tenho de Guiné-Bissau, a camada média que reventa de Guiné-Bissau. Gente que entende que é a camada média no país. País, cara, país tem três camadas. Camada baixo, média, alto. Um papel manca de baixo. Qual que camada média é baixo? Gente que tem a profissão. Camada. Gente que tem a profissão, camada média. Gente, camada alta, gente que trabalha para ministro. Presidente, que é a camada alta. A hora que o pibe, que o ministro de área, o deputado de área, o riba camada média, que profissão que tem. Não tem que formar gente para ter a profissão. Para não comprar estrada, para não abrir, para gente vai fazer investimento na Guiné-Bissau. Mas gente pensa e fala com estrada com prioridade. Cabeça quem gasta aquele. A mim está saindo, está saindo, nunca se canta com outro papai trabalha. Se você tem estrada, como eu apoio o atacado? Quem que ele leva essa empresa do atacar para vai para o Guiné-Bissau? Ele comanda o Guiné-Bissau, Senegal, toca. Senegal, ele comprou estrada. Ele comanda o atacar e anda no Senegal. Armando quando está vindo falando como. Armando quando está vindo na Europa. Você quer que meio transporte. Dia que o comboio faz greve, transporte faz greve, gente vai trabalho. Armando quando você vive muito bem. Mas gente pensa que você quer que entupe as cabeças. Gente sai de si e trabalha em Lisboa. Cascas para trabalhar em Lisboa. Que é até boa, não?
o te vende barco barco tem transporte tem paciência não te não te pensa imagina alguém tem e me se vai fazer fábrica na Guiné que custa tudo na vai carcar na cabeça vai culca apanhado prioridade primeira prioridade estrada povo chama empresário porque se prazer que incumpre tudo manca de niente algum por vai abrir carro de vindicarinha de menino mas se vai abrir carro de vindicarinha de menino onde é que vai ter pinche menino onde é que vai pinche menino na mato na caminho não tenta pensar um bocado de que tem a condição de comprar caminho de ferro então não tem como estrada a hora que alguém abre um carro para bater vindicarinha de menino é não perca duas ou três gente lá que não vai trabalhar essa que me espera gente entende carinha de menino para bater pincha não precisava copo de pinchar mas que pesa se diz a terra ainda para ir ao hospital como alguém se doente na casa para levar ao hospital que é fala prioridade para o que o hospital está morrendo a caminho para ir está morrendo a caminho porque estrada que tem gente pesa como vai lá falar com a cabeça entupe que vai lá de mim casa entende tem gente que sai na Europa que entende tem a voz como estrada prioridade de país como conta cara na cura vou contar taxa por ter parte mas o tacaro que procura caminho que vai o tacaro que procura na saúde na dana porque cumprido quando vai carga sente tal gente na o tacaro que estrada de saúde não vai com o tacaro lá para trabalhar calma empresário que não faz aquilo gente que vive na Europa vou ter paciência a hora que bora falar com uma estrada que prioridade nunca te entendi porque até entendi como que estrada que prioridade a boa na saída de Lisboa que gente marca uns boa na saída de Cascais para vai trabalhar na Lisboa que é que te leva ou te carro ou comboio ou sai de dentro de Lisboa para outro lado de Lisboa dentro de Lisboa ou te anda a pé ou te carro que te leva a voz própria que está falando como estrada que prioridade que vive na Europa como que vai trabalhar é canto que lanta que sai para vai trabalhar que é que te leva a voz botou boa, por antes vou ir na casa, mais senso. Agora quando eu falo a mim, por meio alguém infirma até amanhã, por não justifica, por meio de prioridade, para vai ao hospital, para vai como hospital, tudo que você vai fazer, claro, tem que correr para vai. Doente, agora que está mal, a ambulância tem que vai buscar. Na Guiné-Bissau, a ambulância vai buscar como leva ao hospital. É que por aí. Bombeiro, carro na queima, hospital na queima, como quando vai para cá? Quando vai apanhar, como para vai para o hospital que na queima, doente de que esteja na queima. Agora vai apanhar com a mão para vai. Ele comanda, e não sabe o que tem ambulância, porque a gente pensa que entende que é que prioridade no país. E não sabe o que tem estrada, e não sabe o que tem ambulância, casa na queima, toque, um carro que quebra na estrada, opa, não. Eu me disse a voz, agora a gente fala com uma prioridade, nem se vê que é o valor de prioridade, é coisa, prioridade e estrada. Tudo coisa como isso está falando. Estrada. Alguém pode sair de Bafata para entrar na missão e ir para a Itália. Principalmente na zona enseia. E perto canto com Londres. Mas alguém pode sair para entrar na missão e ir para a enseia. Armando com o tempo, canto com Londres quando vai para a trabalho. Agora quando eu falo como estrada que prioridade. Que médico vai dizer a hora que doente será hospital e mandar chamar de noite para vai. É aquela estrada que não ocorre para poder dizer para salvar que doente. É perto. Não me diz agora. Você tem que cumprimento, uma boa noite para você, para a gente que não cumpriu, você tem algum dia já, porque eu uma hora para cá, você tem que cumprimento. Mas a gente pensa assim, não é desafio a você. Quem é que me serve fazer parte comigo? Porque eu entendi que é prioridade no país, porque eu entendi. Ou eu entendi na boneca, para enganar o povo. Porque tem paciência. Não é escravo, custa para custa por cura direito. Doente da morte da Guiné-Bissau, falta de meio de transporte. Falta de meio de transporte que pode doer de temor na Guiné. Armando, quando mandou um vídeo que alguém saiu de enseia, por ir na moda, tem a busora, porque você vai embarcar na capa, vai do sal. Armando, quando mandou que vídeo, é que você quis fotografia, eu vou olhar. Imagina, a vó lá na enseia, ou lá na Biumbo, cai, saca na saia na nariz. Cala a hora que eu tive meio que tem. Vitor, ora vai na sai, na sai. Outro dia não papai, desculpa. Tanto barulho, gente tinha filho de Itália, ele dorme, não faz barulho, ele dá a manhã para vai cresce. Por isso tem que ficar. Vou desculpa, já. Na sai, só que ele dá uma sorte, só alguma coisa. Vitor Correia, vou você com muito bem.
noi giungo che è priorità, perché manca di gente lavoro, sono gente di pensa se ti fanno come stare, che priorità. Vittorio, proprio se lì. Poi sai, poi vai giù, con la carica te levo. Ma che strada deve stare, poi levo giù, poi vai giù. Bene. Tanti che battite, che, opa, birri barra poi uscire da campo, da casa. Rosta di che da volta, comunque non vai giù. Vittorio, proprio professionale, poi vai giù, come se lì. Comunque, campo, non so come vai, poi vai giù. Manca di gente severa. Ma se pena, ora che gente fa la comune, alcuni poi anche di Bixmo Prayer. Bocanda, gente che poi di Bixmo Prayer, è che lei è il programma di Bixmo Prayer. Perché se vuole fare come strada che prioritaria, bocanda lei, programma di terra ranca, bocanda lei, vuoi stare con il contrario che non appoggia. Perché di Bixmo Prayer, il prossimo programma, sarà proprio come strada. Ma mi se fa la voce, è il caso di lui che può lavorare, partito che ti lavora, è partito che ti accorda. Per me il ministro, in quanto è un anno di viaggio, per me il ministro, se un cate da un buon direttore, su che può lavorare, su, un buon lavoro fa la voce, su un petrero, cos'è, un carcare di obra, se cate da un buon petrero, è un carcare che può fare nada, e te che ti da un buon petrero, vai insegnare, insegnare se cate da un buon carcare, che insegnare che ti fa senata, un tuo ministro è il suo insegnare. È il suo insegnare, vuole incaricare il suo direttore, pedrere il suo gente che ti trova normale. È scritto che gente fissa la cabeza. Un tuo gente che pensa se, dimmi che può fare senata, perché la guerra con sa. È gente che attende. A te, non è di sapere, vuoi fare pedrere. Non è potere che ti capisca perché pensa che poi non è problema, ma mi si fidi tu lo ignorano che ti faccia live, non porta di partire, non posso essere giustizia, non pidi per non governo per essere d'accordo con l'altro internazionale a 5 anni passano in avanza, se mi chiara, non va a rispondere, se a voi mi chiara, non va a rispondere, poi non può essere un cammino serio, perché non a noi non vedo gli agosto, non muore, non figli, che il futuro con noi sono figli, che il futuro con noi sono netti, non bisnetti. Cada dia cosa ne muda. La scuola che tem papi di che falha de onde que poi scuola che tem os. Che que non è por para papi di conto di paese. Suma non se va os. Tu trai os de colossia. Pensa che poi non se grazas a Deus per essere come se compone la comunicazione. Porque pensa che te leva idea perché ele se entende che poi comunicazione. Até os guilherme sao. Tiene che installazione antica che tu che facilita di dipendenza. Che poi, gente master paga, telefono fuori, caro, e gilenze. E mi interessa ancora sui punti, che ti manda? Ora che faccio chiamare, ti gasta mare, che tu il paese. Che è come risponde? E fa la gente pensare, tiene installazione antica che è mutato. E ti gasta. E sai cosa? Fibras. Interessa ma rapido. E che tiene gente? Non parla. Noi giunti a cabeza, per quello che sono figli da cancello. Perché non ho cancello, ma noi giunti a cabeza, non parli di andare per partito. Tutti i leader, tutti i gruppi, se giustizia che tengo, niente che non mandano di bene. Attendi, ne dice a voi. Se non concorda che non vai in giustizia, non pidi, non reclama, per poi, come l'altro personale, sono poi lui che sono passi di giustizia, sono essere più di cose. Vittorio Correa è la domanda che fa per noi continuare che è giustizia tem che funziona, giustizia tem che funziona senza che la gente non avanza, nunca Vittorio, non amore, la gente non va in un cammino, in un cammino se non va in giustizia che fare le robe, gente di fichiare cada dia, ma il problema è di robe di dinero, ma cada dia gente di fichiare, gente che da furti dinero in stato, agora la gente ora furti di tirare, vuoi aventare ma scuro, vuoi aventare ma spatente. Vou ver como é que ele não avança. Muito obrigado. Não é disso a voz dele. Até a próxima. Não é uma cultura, porque não vai para a eleição. Não vai de debate. Tchau, tchau. Vou ficar dentro. Muito obrigado. Fátima Vera. Minha mana. Muito obrigado. Não é disso a voz dele. Mas, quem é que fiança? Como foi de debate? Minha paz, não quero te amar ninguém mais. Vitória, quem te amar, Armando Conti, porque manca-me esse debate que ninguém na minha paz. Quem é que fiança? Armando, jornalista. Contattare Armando e contattare, non vai di pace. Va bene? Poi quanto vuoi dire, non contenere. Ciao, ciao, a te prossimo.
Uma boa noite, um bom dia, um bom tarde, um bom trabalho, um bom sono. Até ali, lhe disse a voz. Boa desculpa, eu fui de dormir, na casa deles, porque não lá não tem para ir. Tchau, tchau.